Meu nome é Sidney Ferreira Leite. Eu tenho muito prazer em ser o seu professor de uma disciplina muito importante para o exame uh, com vistas à carreira diplomática. Eu estou falando de política internacional. Uma disciplina que está presente na primeira e na terceira fase. Na primeira fase com questões objetivas. E na terceira fase... Com, questão, com questões dissertativas. Né? A terceira fase já é uma, uma fase né? praticamente decisiva. Né? E se você chegou até lá, você está muito próximo do seu êxito. Preparei aulas totalmente conectadas com o edital aulas que vão cobrir todo o programa né? que vocês vão encontrar uh, no edital. As nossas aulas, além do conteúdo, o conteúdo que eu procuro sempre atualizar, visto que uma das características da política externa é a sua dinâmica, bem uh, acelerada nos últimos anos. Também você terá a oportunidade de, em cada aula, eu procurei conectar os assuntos desenvolvidos na aula com as questões. Que você vai se deparar na prova. Ao assistir a aula, concomitantemente você estará treinando as questões. Com muita calma, com muita tra uh, tranquilidade, eu vou analisar, vou comentar as questões, explicar, dar dicas para que você tenha êxito uh, no primeiro momento nessa primeira fase. Né, em que o número de questões de política externa é um número significativo, um número decisivo uh, para o seu êxito. Além disso, nós poderemos, e será um grande prazer, você que está de forma síncrona, isto é, ao mesmo tempo assistindo a essa aula, nós poderemos conversar, você formular perguntas, trazer é, questões, né, conversar comigo sobre. As questões que nós estamos analisando, eu procurei pegar as questões a partir de 2010, não é? Porque há de 2010 para cá, nos últimos, nos últimos anos, nós temos aí uma, uma configuração, né? um cenário mais ou menos definido da estrutura da prova, das questões que caem mais, das, dos temas que são mais abordados, né? Nós vamos ter oportunidade, eu fiz um estudo bem detalhado, não é? dessas dessas provas na, nesse primeiro momento né? na primeira fase para que a gente possa crescer juntos né? e dar como eu falei dicas montar para vocês como é que é a estrutura das questões exatamente com aquilo que você vai se deparar na primeira fase você é muito bem-vindo a, a essa aula eu sugiro para você que você tenha um caderno um bloco Uh, pode ser digital não precisa ser né, um caderno no formato tradicional. Para você fazer anotações para você fazer observações tá eu para cada questão para cada tema eu procurei dar referência e também colocar o número da questão o ano em que essa questão caiu, não é? na, na prova, e com isso você vai ter essa informação uh, na, na, na própria aula, não é? Gravada. Você está preparado? Preparada? Vamos começar? Esse tem, o tema da política internacional é um tema sempre muito interessante, não é? Sempre muito dinâmico, como a gente vai ver, com vários tópicos transversais economia. Política, política externa, política internacional, até mesmo políticas públicas, a política externa, ela própria, é uma política pública. Vamos começar então? Vamos lá? Eu procuro ser bem didático, bem uh, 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 pousado, para que você possa explorar da melhor maneira possível uh, esta aula, seja na forma síncrona ou na forma assíncrona. Vamos lá então! Vamos avançar. Começaremos, portanto, vendo o campo das relações internacionais e o caráter multidisciplinar dos estudos e das pesquisas no campo das relações internacionais. É um tópico importante que geralmente nós temos uma ou no máximo duas questões na, na prova da primeira fase. Mas é um tema estruturante, é um tema a partir do qual você vai ter uma visão geral de todos os outros temas. Né? Então, ele é um tema que ilumina como um farol todos os outros temas que virão uh, a seguir. A aceleração da globalização. Trouxe muitas mudanças, entre elas o aumento do interesse da sociedade pelos acontecimentos internacionais. As crises no Oriente Médio, a própria pandemia, as eleições nos Estados Unidos, as disputas comerciais entre norte-americanos e chineses e, mais recentemente, a própria pandemia. Como vocês podem ver, as relações internacionais como tópico envolve abrange né, uma série de é, como eu poderia dizer esferas da realidade a formação do internacionalista né, como na base da formação do diplomata ele tem uma visão ampla geral global e total dos fenômenos sempre estabelecendo conexões com o avanço da globalização como fenômeno histórico, como narrativa presente diariamente na, na mídia, as relações internacionais ganharam grande projeção, inclusive no Brasil. Lembremos que até os anos 80, nós tínhamos praticamente dois, três cursos de relações internacionais. Nos anos 90, com o aumento da inserção do Brasil no ambiente internacional, esse número superou a 100, 120 cursos de relações internacionais. O interesse, portanto, é imenso. E as relações internacionais desempenham um papel essencial para o projeto do Brasil como sociedade e o projeto do Brasil como, como Estado. Vamos em frente? Vamos lá? Você está acompanhando? Vamos em frente. Está cada vez mais evidente a necessidade de compreender os fenômenos que ocorrem no ambiente internacional e as suas repercussões na vida doméstica das diferentes nações. Cito aqui uma autora que é, ela possivelmente pode estar formulando questões ou é citada uh, na, nas provas: é a Cristina Pessequilo. Olha o que a Cristina diz. Este pensamento né, internacionalizante, globalizante, a forma como uma sociedade se relaciona com o mundo de fora, com seus mais diferentes parceiros e inimigos em qualquer área da ação humana, constitui-se em um problema de estudo próprio, demanda, é, demandando um conhecimento especializado. Portanto, as relações internacionais. Mesmo tendo um diálogo forte, interdisciplinar, elas é, têm um campo próprio de atuação, um recorte próprio de atuação no ambiente não é, internacional nos regimes internacionais, nos próprios regimes, nas suas organizações internacionais, né? no sistema uh, internacional, na sociedade internacional, é um campo de estudo específico, bem importante da gente frisar esse aspecto. As relações internacionais como um campo de estudos específicos, um campo multidisciplinar. Quer dizer, nós precisamos recorrer a outros conhecimentos, a outros saberes para crescermos no entendimento e na compreensão das relações internacionais. O objeto de estudo das relações internacionais. São principalmente os acontecimentos e os fatos internacionais, os diferentes atores e suas ações e papéis que interagem no sistema internacional. Uh, nós, nós, nós vamos perceber esse forte é, diálogo entre atores, líderes, líderes políticos, líderes é, empresariais. Uh, fatos e fenômenos, como agora a pandemia, que é um tema que sem dúvida deve estar presente nas questões da primeira e das demais fases, não é? Tudo isso faz parte, não é, do, deste campo das relações internacionais e é estudado pelas relações internacionais. Os complexos estudos e pesquisas que estão presentes no dia a dia das relações internacionais faz dessa área de conhecimento um campo de reflexão multidisciplinar. Este campo de reflexão multidisciplinar e de diferentes eixos temáticos. Quais são essas principais áreas? Né? Nós temos a ciência política, a economia, o direito e a história. São esses os principais eixos a partir dos quais estudamos as relações internacionais. Ciência, política, economia, direito e história. Podemos até é, refletir que as teorias das relações internacionais elas vão se aproximar desses campos de estudos. Elas mantêm forte diálogo com esses campos de, de estudos. Né? Por exemplo, a teoria liberal com tanto com a economia como com o direito, não é? com as organizações internacionais, como as questões de mercado, é? as empresas, as empresas nacionais e transnacionais, é, especialmente. Ah, ampliando não é, os nossos estudos, nós vamos é, identificar diversas. É, disciplinas a partir dos quais a partir das quais nós devemos não é, é, entender e compreender com mais com mais calma tanto que eu preparei em outras aulas, a gente vai ter oportunidade, por exemplo, de aprofundar mais sobre a geopolítica, uma importante área de estudo das relações internacionais. Né? Como, por exemplo, um tema muito presente que é a contenção, a tentativa de contenção do regime iraniano, é? levada a cabo por Israel, levada a cabo pela Arábia. Saudita e principalmente pelos Estados Unidos. Então, vamos refletir sobre essa política, vamos entender quais as contribuições é né, que a geopolítica traz para compreendermos melhor né, é, esse tema aqui que eu, que eu selecionei inicialmente, que é o, o tema né, da contenção do regime iraniano. O tema da segurança internacional, um tema muito uh, presente, não só no realismo, nós temos, uh, por exemplo, os estudos do chamado Grupo né, de Copenhague, muito preocupado em inserir uma dimensão construtivista nos estudos sobre segurança eh, internacional. Operação internacional, comércio internacional, organizações internacionais, regimes internacionais. Sidney, dá exemplo? Vou dar exemplo, por exemplo. Regimes internacionais. O tema do narcotráfico é um tema muito presente, especialmente em se tratando de alguns países da, da América do Sul, como a Colômbia, de certa forma a Venezuela, uh, o Brasil. Que é, tem a questão do narcotráfico como uma das questões é, é, importantes de sua agenda regional e de sua agenda mesmo é, internacional. Tá? Cada uma das nossas aulas, a gente vai ter a oportunidade de estudar com calma esses assuntos, nos valendo dessas disciplinas, desses campos de saberes. A prova não é, é, preparatória a prova, o exame, ele é uh, muito abrangente. Você vai ter que navegar exatamente por todo esse universo temático. Então as nossas aulas vão interagir né, com esta característica que você vai encontrar na, na prova. tá? Vamos em frente? Vamos lá! vamos então a nossa à nossa primeira questão eu já comecei a apresentar para vocês uh, o tema da nossa aula que é o campo das relações internacionais um campo multidisciplinar que está dialogando não é? com vários saberes com várias é, ciências e agora a gente vai vocês vão perceber que em cada uh, aula a gente vai ter uma série de questões eu adianto para vocês que até a nossa última aula praticamente a gente vai varrer as principais questões dos últimos 10 anos, dos últimos 10 últimos concursos. Tá? Mas nesse slide é um slide muito especial. A gente não deve nem prestar tanta atenção no, no conteúdo, tá? Porque eu quero mostrar para vocês a estrutura das questões de política internacional uh, da primeira fase. Tá? Então vocês vão perceber que em geral. A estrutura obedece a seguinte regra. Há um enunciado, vocês estão vendo, tá? que a gente pode chamar tecnicamente de raiz da questão. Raiz, por quê? Ela deu o start, ela deu o início para a elaboração da questão. Tá? O objetivo da raiz é apresentar o contexto. Então, essa é a primeira parte que nós encontramos numa questão. Tá? A sua raiz, que a gente também chama de enunciado. Mas tecnicamente o nome correto é raiz. Nessa raiz a gente tem o um contexto. Qual é o objetivo do contexto? Te apresentar ao tema da questão. Então, o contexto é importante, muito importante, porque ele já vai dar um roteiro para onde a questão vai te levar. Vamos, eu vou ler cada uma das partes com calma e sublinhar para que você tenha o pleno domínio do que você vai encontrar. Então vamos lá. As teorias das relações internacionais têm a finalidade de formular métodos e conceitos. Até já sublinhei para vocês, ó, as teorias, a questão está falando das teorias das relações internacionais, que né, uh, trazem para o campo das relações internacionais metodologias e conceitos que vão permitir né, compreender a natureza e o funcionamento do sistema internacional. Então, esses conceitos e esses métodos, eles tiram você de uma abordagem meramente comum do senso comum ou mesmo da mídia e te leva para uma uh, compreensão disciplinar, acadêmica dos fenômenos das relações internacionais. É isso que esse texto está dizendo, bem como explicar os fenômenos mais importantes que moldam a política internacional. Então, o autor da questão ele disse aqui para você do que fala a questão. Fala de relações internacionais, de teorias das relações internacionais, que apresentam conceitos e métodos para os estudiosos que vão permitir compreender as relações internacionais. Tá? Então ele te contextualizou, ele mostrou qual é a raiz da questão. A respeito do assunto abordado no fragmento do texto precedente, que texto precedente? O contexto que eu acabei de ler. Julgue, avalie se está certa ou se está errada né? as próximas sentenças ou os próximos itens. Mas o que é mais importante, pelo menos aqui. Eu vou fazer a questão com vocês, mas mais importante a gente detectar um, um aspecto aqui. Tá? Essa segunda parte: a primeira é o contexto. A segunda parte que tem que ter, em todas as questões objetivas, é o comando. Contexto, comando. Por que, que eu estou dizendo que essa parte tem que constar? Porque nem sempre você vai encontrar questões com um contexto. Talvez o contexto facilite a compreensão daquilo que você vai encontrar nas sentenças. Mas, às vezes, a gente pode dizer: essas questões são, em tese, mais difíceis porque elas não dão contexto, elas vão direto no comando. A gente vai ver isso aqui questões que já começam com o comando, né? Aí, a respeito, aqui poderia ser assim, ó, A respeito das teorias das relações internacionais, não teria aquele trecho lá em cima e já seria assim. É, julgue certo ou errado nos próximos itens, tá? Então, aqui é o comando. A maioria das questões, preste atenção. Mantendo a tradição dos últimos concursos, vocês vão encontrar este formato de questão. Existem é, concursos mais antigos, a gente vai ter. Eu peguei até algumas questões desses concursos mais antigos, que você vai é, encontrar é, apenas para você identificar a sentença correta. Te dá cinco opções e você vai marcar a correta. Quatro estão erradas e uma está correta. Aqui não. Aqui você vai ter que dizer se essa questão está certa ou errada e você vai conferir lá no gabarito. Você vai colocar né, ali, né? certo, do lado, errado, né? Do lado de cada é, sentença. Tá? Então, comando, contexto, desculpem, comando, itens. Itens são né, os, as, as sentenças sobre as quais você vai julgar se estão certas ou se estão é, erradas, tá? Vamos ver aqui essa questão. Uh, primeiro item fundamental, se você pegou lá ó, o contexto, né, já está sublinhado teorias das relações internacionais. Métodos e conceitos que me ajudam a compreender o sistema e a política internacional. Vamos lá, a primeira sentença. Embora o realismo seja uma tradição teórica da área das relações internacionais, é a principal, digamos, teoria utilizada pelos Estados, uma teoria comprometida com, vamos lembrar, balança de poder, é? equilíbrio de poder, o tema da segurança, o tema é? da fronteira. Embora o realismo seja uma tradição teórica das relações internacionais, que apresenta uma grande diversidade, está correto até aqui. né? Nós temos o realismo estrutural, nós temos o neorealismo, nós temos um realismo né, de uma tendência mais é, ligada às reflexões do Edward Carr, uma, um realismo mais ligado ao conceito de equilíbrio de poder do Morgenthal. É possível afirmar que, para os realistas, os Estados são os principais atores do sistema internacional. A teoria está certa, isso mesmo. Qual é o principal protagonista independente da, do modelo de realismo? É o Estado. Só um pouquinho. As quais se caracterizam o sistema internacional, as relações internacionais se caracterizam pela anarquia. Tá correto, não é? Teoria realista, equilíbrio de poder. Protagonismo uh, do Estado, tema da segurança. O sistema internacional é anárquico, sobretudo pela cooperação para sobreviver. Opa! Teoria realista cooperação teoria realista mais próximo do tema da segurança e do equilíbrio de poder. Cooperação é uma uh, é um conceito, é uma percepção muito mais próxima da teoria liberal, de outras teorias, né? Essa daqui está errada. <laughs> as análises pós-coloniais, quer dizer, aquelas teorias que surgiram após a, o grande processo de descolonização dos anos, especialmente dos anos 60 e 70, construtivismo, né, é, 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 neoliberalismo, entre outras, que é, é, representam uma contribuição relativamente recente às relações internacionais. Tá certo, né? O pós colonial é um fenômeno inclusive rel relativamente recente. Questionam as concepções modernizadoras ocidentais e a politização ah, dos conflitos eh, delas resultantes? Não, não é, o, o, é, é, é essas, essas teorias não é, elas, elas se inserem dentro de uma interpretação política dos fenômenos das relações internacionais. Três, muitos ah, realistas e liberais atribuem antecedência ontológica. Sidney, o que, que é ontológica? É a razão de ser, tá? Ah, dos, aos agentes, ou a estrutura das relações eh, internacionais. Antecedência ontológica, desculpem, internacionais. Os construtivistas. Afirmam que o mundo é socialmente construído e negam, portanto, a antecedência, das, uh, antecedência antológica dos agentes ou estrutura. Questão difícil, que merece reflexão. Né? O que, que esse item está dizendo? Olha, os realistas, por exemplo, as teorias mais tradicionais, dizem que existe uma base que define as relações internacionais equilíbrio de poder a própria existência do Estado, enquanto os construtivistas dizem que as relações internacionais elas se constituem a fazer a partir de um processo de um fazer, então, elas são elas não são condicionadas, elas são condicionantes, elas se fazem, tá certo, né? Tá certinho. Tá certo. Deixa eu agora Abaixar só um pouquinho que ali é, nós tivemos um, um problema. Deixa eu só. Nós tivemos a, a, a última que escapou. A crença, deixa eu voltar aqui. A crença no progresso da humanidade e na sua racionalidade e a ideia de que a intensificação do comércio favorece a paz são alguns fundamentos do liberalismo. É na tradição liberal que se encontram, deixou abaixar um pouquinho, os fundamentos da criação das organizações internacionais. Pelas potências vencedoras da Segunda Guerra Mundial. Está certinho, não é? Relaciona liberalismo com comércio, com paz, com estabilidade e com características do mundo pós-Segunda Grande Guerra. Então, essa também está certa. Então, essa daqui está certa, errada e errada. Então, o gabarito seria E. -E CC nós vamos ter a oportunidade de fazer muitas é, questões não é? e cada uma delas eu vou é, explicar vou, vou me deter, vou explicar não é com calma não é? Vamos fazer é, inclusive agora uma pequena paralisação e eu já volto resolvendo mais uma questão combinado E aí eu fico aqui à disposição de vocês para conversar no nosso chat. Tá ok? Até lá então! É aqui um pessoal do chat. Eu tô aqui, façam uma, uh, uma ou mais perguntas. Vai ser muito legal interagir com vocês, tá? A gente está numa parte interessante da aula, uma parte que vai se repetir em outros momentos da aula de hoje. Eu estou pegando questões relacionadas ao tema da aula e estou resolvendo essas questões junto com vocês. Tá? Então, a gente está exercitando. Essa é uma prática muito importante para vocês. A gente colocar o nosso conhecimento em prática para resolver é, as questões. Tá? Eu vou voltar para a nossa aula é, síncrona, mas eu não, não, não vou me esquecer de vocês e logo, logo a gente está de volta. tá? Voltei. Voltei agora com mais uma questão. Tá? Vamos ver se a gente encontra aquela estrutura que eu estou uh, trabalhando com vocês em relação às questões. Né? Vejam que interessante. Essa questão é de 2014. É a questão 17 da prova da primeira fase, da, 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 da prova, inclusive, realizada pela manhã. E nessa questão a gente não tem o contexto. Ela vai direto para o comando. Vocês estão vendo aqui? Ela indica qual é o tema da questão. Né? Acerca dos conceitos, atores, instituições e relações internacionais. Julgue C ou E nos itens sub, é, é, subsequentes, sub né Então... Lembrando, é muito importante você sublinhar o. a que se refere a questão. Essa questão aqui se refere a conceitos, atores, instituições e teorias. Tá? E você, né, sublinhar esse aspecto principal da questão. Porque ele vai te dar um roteiro, ele, ele, ele te concentra. Você evita se dispersar. Para um outro tema, aspecto, se distrair, enfim, por alguma coisa. Aí você vai começar a ler cada item e, ao ler cada item, também sublinhar para ver se esse item, primeiro, é coerente com o que está sendo colocado ali em cima. Né? Vamos ler juntos? Vamos lá? Constituída por Estados Nacionais, as organizações internacionais, Governamentais, ONU, uh, as suborganizações da, uh, da, da ONU, uh, OMC, enfim, as organizações internacionais governamentais, ele não está especificando qual. São agentes desses atores. São agentes. Que atores, Sidney? Dos Estados Nacionais. Então o que, é que ele está dizendo até agora? que as organizações internacionais são agentes dos estados internacionais, né? desculpem dos estados nacionais e dos estados, mas só que ela está dizendo dos, a, desses atores principais dos estados nacionais e realizam apenas a vontade da maioria dos seus integrantes de forma objetiva e direta. Então, todas as organizações internacionais realizam a vontade, apenas a vontade, do, da maioria dos seus integrantes. Já temos um problema, né? Vamos pensar na, na ONU? Conselho de Segurança da ONU. Ele prevalece. E o Conselho de Segurança da ONU é formado, enfim, pelas potências que desde né, da, de, de quando foi configurado, uh, o Conselho constitui né, é, é o Conselho, especialmente aquelas que têm o voto né, é, é, que pode inviabilizar uma proposta mesmo que seja da maioria, que é o chamado direito de veto. Então, quando essa palavra aqui apenas, fique sempre atento quando aparecer essa palavra apenas. Ela mostra que essa questão está errada. Essa afirmação está errada. Hã? Dois. As premissas compartilhadas pelos realistas. Vou dar uma dica para vocês. Estudem bastante realismo e liberalismo. São as teorias e construtivismo. São as três teorias que mais caem no concurso. Vocês vão se deparar muito com questões sobre realismo, liberalismo e construtivismo. As premissas compartilhadas pelos realistas em todas as vertentes, quer dizer, uma base geral do, do realismo, incluem a possibilidade de distinção das políticas interna e externa. Quer dizer, um Estado pode ter uma determinada política interna e uma política externa que vai em outro viés, desenvolvidas pelos estados nacionais. Então, para os realistas, não coincide política interna com política é, externa necessariamente. A predominância da preocupação com a própria segurança e a valorização do poder como principal elemento do comportamento dos estados no ambiente internacional. Vamos, vamos ver o que está que dizendo? É claro que depois a gente vai fazer essas respostas um pouco mais rápidas, mas eu estou construindo com vocês como a gente chega à resposta correta. Tá? Então, está dizendo que as teorias realistas, independente da, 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 da sua é, linha, da sua perspectiva, né? a base realista né? diz que há uma distinção ou pode haver uma distinção entre política interna e externa, ok? que a predominância nas teorias realistas é com a segurança do próprio estado, ok? a valorização do poder, ok? e esse poder explica o comportamento dos atores no ambiente internacional. tudo certinho? essa está correta? Essa daqui está corretíssima. Essa aqui está erradíssima. 3. Criada no contexto da política externa norte-americana da década de 70, do século passado, reconhecidamente realista, então, uma subteoria que nasce dentro do conceito, desculpem, da teoria do realismo. Né? A alta política é marcada pelo emprego da força militar. Distingue-se da baixa política caracterizada pela diplomacia. Não, está errado, não é? A diplomacia faz parte da alta política. A diplomacia é a técnica da alta política. Essa está errada também. Né? Vejam como é importante eu sublinhar. Quando eu sublinho, eu paro para pensar. Dentro do meu cérebro, é aquele momento que eu, eh, se eu tivesse com uma. Meu cérebro, né, tivesse uma caneta amarela, um marcador de texto, ele marcaria. Ó, isso é importante para eu definir se está certo ou está errado. Quatro. A noção de polos de poder, Sidney, polos de poder, sim, polos de poder. Vamos lembrar um momento importante da, da história? Guerra Fria, dois polos de poder, Estados Unidos e União Soviética. Mundo pós-Guerra Fria, polos de poder indefinidos. Enfim. É um conceito, é uma ferramenta muito usada pelos analistas das relações internacionais. Tá? Por aqui, até aqui está certo essa questão. A noção de polos de poder permanece útil, a gente está vendo, sim, é isso, ela permanece útil aos analistas das relações internacionais contemporâneas. Mesmo quando se quer aludir, quer dizer, se quer referir a um sistema em permanente transformação. Cuja dinâmica implica em redefinir repetidamente as polaridades. Tá? Gente, o fato de eu identificar as polaridades não significa que elas sejam estáticas. Eu mesmo já mostrei para vocês: né? nós tínhamos uma realidade na Guerra Fria, tínhamos uma outra realidade na Guerra Fria, mas tanto durante a Guerra Fria como depois da Guerra Fria, eu pensar em polos de poder. Sidney dá um exemplo: os países emergentes é um polo de poder. Índia, Brasil, não é? São países é, emergentes, a própria Coreia, não é? Guardadas as suas especificidades, a China é, é um polo de poder, não é? Então, essa questão ela tá certa. Vocês perceberam? tá? Quando eu começo a desmontar a questão, eu vou lá no enunciado. A questão está falando de atores, instituições e teorias, sublinhei. Né? Vou lá, é, o enunciado ali que eu também vou chamar de comando. O que, que eu tenho que fazer? Qual é, a, é O comando é a ordem, o que, que você tem que fazer? Tá? E aí eu vou em cada item, eu sublinho as palavras, as expressões principais. Aumenta enormemente a chance de você acertar essa questão. Tá? A gente vai ter oportunidade de trabalhar muitas questões. Você vai ficar craque né, ao final dessas aulas de política internacional. Tenho certeza né, de você, aluna, de você, aluno, né, com grande êxito na primeira fase e também nas demais fases. Vamos em frente. Eu abro novamente aqui, uh, porque eu tenho uma preocupação não só das questões objetivas, mas também das questões dissertativas, tá? E em vários módulos eu apresento para vocês um possível tema de uma questão uh, dissertativa para você ir treinando. Tá? Depois eu vou trabalhar com calma como a gente responde a questão de dissertativa de política internacional. Mas eu já vou jogando temas para você ficar mais atento, estudar. Muito importante você assistir uh, os telejornais tá? com olhar crítico, BBC, CNN, né? uh, a própria CNN Brasil, até no segundo plano a uh, a Globo News, que não dá tanto espaço assim para a política internacional quanto, quanto as demais, mas existe ali também né, um espaço e, sobretudo, sites, uh, periódicos, né, colunistas. Eu vou ao longo das aulas indicando para vocês todos esses, esses uh, sites, essas referências, combinado? Então, nas nossas aulas vai ter uma sessão chamada Vamos aplicar? que é exatamente uma sessão com temas ligados às questões dissertativas. Vamos ver a primeira questão que eu preparei para vocês. Pense e tente responder, mesmo que brevemente, sobre as seguintes questões. Por que as relações internacionais são cada vez mais presentes na vida da das sociedades. Responda apresentando exemplos da atualidade. Dois. Quais as possíveis consequências das relações internacionais para as sociedades? Tá? Por exemplo, em termos de conflito, em termos de uh, cooperação. Uma outra sessão que você vai encontrar em todas as aulas é: eu indico para você textos para você ir mais longe, para você estudar sobre cada tema. Viram que cada módulo é completo? Ele tem apresentação do conteúdo, ele tem resolução e explicação né, de cada uma da, das questões relacionadas a esse conteúdo de provas anteriores. Inclusive com a explicação da estrutura das questões, como também tem a indicação de tema ou temas que possivelmente podem aparecer nas questões dissertativas, e no final também dou a vocês a indicação de é, uma bibliografia a partir da, da qual você pode aprofundar ainda mais os seus conhecimentos. Fica aí que eu já estou voltando dentro de dois minutinhos. Eu estou falando agora para você que está aí no chat. Estou esperando as perguntas, as questões. Estou esperando você dar é, sugestões. Você está aproveitando a nossa aula? Eu periodicamente venho aqui ver se você tem alguma pergunta, alguma questão a ser é, formulada, tá? Participe. A sua contribuição é fundamental para que a aula fique mais interessante. Tá legal? Tô voltando agora para nossa aula síncrona. Tô de volta. Vamos agora dentro ainda desse tema, das configurações, das estruturas, dos conceitos, das teorias, né? das relações internacionais. Um tema que, como eu falei para vocês, ele pode aparecer, com certeza, ele vai aparecer em pelo menos uma questão da prova, diretamente. Agora, indiretamente, ele está em todas as questões. Porque a prova. De seleção, ela vai procurar exatamente destacar aquele candidato, aquela candidata né, que tem essa visão abrangente, que tem essa visão do todo em relação às relações internacionais. Essa aula é importante. Fique atento, acompanhe, faça registros, faça uh, anotações. Se você tiver a oportunidade, participe do nosso chat. Estou ao vivo também no no chat no youtube venha se juntar a, ao nosso grupo e você está vendo que a gente apresenta aí uma aula bem completa né conteúdo questões temas dissertativos e a bibliografia vamos em frente vamos lá então Vamos trabalhar nessa parte da aula, nesse módulo, o conceito de poder e o conceito de estado. Temas transversais, temas que estão presentes em toda a reflexão que se faz sobre a, as relações internacionais, sobre a política internacional, sobre a política externa, esses dois conceitos, poder e estado. São praticamente constitutivos de uma moeda de dupla face e talvez a moeda mais valiosa é, do campo de estudos da política internacional. Vamos com muita calma, vamos uh, uh, fazer uma análise bem abrangente, detalhada, sempre puxando para temas e contextos contemporâneos. Vamos em frente! Nicolau Maquiavel é o mais conhecido pensador quando o assunto em questão é o poder. Vou até sublinhar aqui, poder. As suas concepções e os seus argumentos sobre o tema foram sintetizados num livro muito importante chamado O Príncipe. O Príncipe é um manual né, com técnicas. Manual com técnicas sobre governança, go governabilidade, exercício de poder, tomada de decisão. Portanto, Maquiavel é um estudioso que está dentro do campo das relações internacionais. Segundo o pensador florentino, ele nasceu né, em Florença, é mais importante para o governante ser temido que ser amado. Hoje, esse tema. Do conceito de poder de Maquiavel é muito discutível, porque Maquiavel ele pensa a construção do que nós vamos chamar de Estado absolutista, né? da técnica de exercício de poder do Estado absolutista. Com a emergência do Estado contemporâneo, das mídias, da comunicação direta com a, a sociedade, de construção de narrativas mais contemporâneas, por exemplo, as narrativas politicamente corretas ou as narrativas que contestam né, o universo do politicamente correto, né, uh, um líder também precisa ser admirado, ser creditado. Né? E demonstrar uma compreensão dos fenômenos internacionais, pelo menos para a parte do eleitorado. Né? O que eu estou dizendo é que o conceito de poder se enriqueceu, por exemplo, com a entrada em cena do chamado soft power o exercício do poder suave. Mas nós vamos ter a oportunidade de aprofundar ainda mais esse tema. No entanto, como sustenta Joseph Nye, essa premissa fazia algum sentido quando o objeto em estudo era o absolutismo. Os estados buscam, ao longo da história, formas alternativas de legitimação além da força. Então, nós temos aí alguns é, conceitos novos: né? o, conceito de, o conceito de soft power, hard power, que é esse conceito mais antigo de ser temido do poder econômico, do poder militar, do poder da força, soft power, o poder cultural, existe o smart power, o poder da inteligência, o poder mais estratégico. Então nós temos aí uma pluralidade não é? É, é, conceitual quando estamos falando de exercício, concepção e prática, não é? Exercício, prática do poder. Poder. Capacidade de indivíduos, grupos e instituições de alcançar os seus objetivos ou fazer valer os seus interesses a despeito de oposições e interesses. Né? Indivíduos, grupos e instituições, fazer valer os seus objetivos. Então, uma forma de é, esses atores terem poder é ter esses objetivos. Ter planos, projetos, estratégias. Sem essa pré-condição, dificilmente vai se poder valer o poder, porque por trás do poder tem um projeto, um exercício de governança, um exercício de governabilidade. Vamos agora ao conceito de Estado principal ator das relações internacionais principalmente ele, ele é um ator presente em todas as teorias das relações internacionais mas principalmente não é entre os realistas personalidade legal o estado tem uma personalidade legal em geral inscrita na sua constituição no seu território, dos tratados, nas organizações que ele participa. Ele tem uma população permanente, um território definido, um governo capaz de controlar esse território, de exercer o poder com legitimidade. Vamos avançar. Vamos aplicar esses conceitos? Trouxe para vocês um tema que pode estar presente numa questão dissertativa. Não propriamente o fato que eu destaquei. Pode ser um fato mais recente. O golpe de Estado em Myanmar, por exemplo. Que aconteceu há poucas semanas. Vamos ver o tema que eu uh, coloquei aqui. A invasão do Iraque. Em 2003, foi um exemplo de exercício de um tipo de poder coercitivo, exercido principalmente pelos Estados Unidos. Se usou o hard power americano, a capacidade de liderança política norte-americana e militar também, pois não possuía autoridade, não havia chancela explícita da ONU e poderia ser interpretada como uma ação sem respaldo de legitimidade internacional. Poderíamos se deparar que uh, o autor de uma questão ele poderia pedir para você explique por que podemos definir o episódio de 2003 como um exercício de hard power. Peguei esse exemplo aqui, mas nós poderíamos pegar Uh, outros exemplos. Né? Então, o poder usado né, de uma forma que tem por base a força, ele é um poder coercitivo. Ele é diferente do soft power. O soft power é construir uma agenda e levar o outro a fazer aquilo que, é, uh, que te interessa, que é o teu objetivo, sem precisar forçá-lo. Enquanto o coercitivo é. É, pressionar, obrigar, impor, dois conceitos importantes: poder e de estado. Vamos em frente, vamos lá. Aqui eu estou indicando duas é, bibliografias para você aprofundar mais é, esses dois temas, tá? O, uh, o dicionário Escrito por, por Jeffrey Neumann e Evans Graham, uh, o Dicionário de Relações Internacionais da Penguin Books. Uh, é um dicionário excelente. Não tenho a informação se esse dicionário foi é, traduzido, mas um dicionário de relações internacionais você encontra alguns. E, inclusive, bons dicionários online de relações internacionais. Você pode baixar ou consultar quando for é, do seu interesse. Mas o dicionário ele é composto por verbetes. Então, você vai lá no verbete de Estado, Soft Power, num verbete de um tema é, do direito, por exemplo, Política Pública, né? o que é um destaque. Numa emenda de política pública. Enfim, recomendo muito a você ter, estar conectado quando você estiver estudando, ou baixar o link, ou mesmo baixar um dicionário de relações internacionais, porque ele vai te dar uma base sólida lá dos conceitos que a gente viu é, no início do nosso encontro, no início da, da nossa aula. Tá? O outro livro A outra referência que eu trago para vocês é do famoso sociólogo uh, inglês uh, Anthony Giddings, que escreveu um livro Conceitos Essenciais da Sociologia, onde você Lembrem-se que uma das bases dos estudos das relações internacionais são a própria sociologia junto com a ciência política. Então, também um bom dicionário de sociologia e de ciência política vai trazer para você base, conceitos bem interessantes, não é que você vai poder é, complementar no, no seu estudo. Tá legal? Estamos terminando mais o módulo, mas fica aí que logo, logo eu estou de volta. Pessoal, tô vendo que o pessoal tá tá chegando no no chart, tá? Eu fico à disposição uh, no finalzinho de cada módulo, né? De cada de cada aula, de cada verbete, eu vou uh, eu vou até é, até vocês, tá? Para gente para gente O, o pessoal uh, da, do chat tá então por favor me acompanhem, façam perguntas principalmente quando eu estiver lá trabalhando as questões isso vai ser bem é, interessante nós vamos começar agora O tópico política internacional Campos analíticos e paradigmas vamos lá vamos lá então tá tô, tô aqui de volta na nossa aula é, síncrona né claro que depois você pode assistir essa aula é, gravada Lembrando que o tema do nosso primeiro encontro é exatamente trabalhar conceitos, as teorias, que são mais operacionais na compreensão da política internacional. Estou tá? trazendo questões que foram exploradas, que constaram do último uh, e dos últimos uh, processos seletivos, das últimas provas, a gente está analisando, desconstruindo e reconstruindo cada uma dessas questões. Tô, estou dando dica de temas que possivelmente cairão é, nas questões dissertativas, tentando, enfim, trazer uma visão bem abrangente além da bibliografia. Vamos lá, vamos em frente. Campos analíticos, características do sistema internacional. Campos analíticos. Eu aqui eu selecionei. Três campos que possivelmente uh, são grandes guarda-chuvas que uh, abarcam, né, que estão é, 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 sobre não é, tópicos e temas importantes que cairão na prova. Né? Vamos ver os tópicos que eu selecionei. O estratégico militar, o econômico e o campo de. Valores. Né? A gente vai poder, então, fazer um estudo, um recorte, né? quando o tema, a questão de Mianmar, por exemplo, a questão da instabilidade no uh, Oriente Médio, a relação da Rússia com as antigas. Uh, províncias que compunham a, a união uh, soviética, uh, a gente pode privilegiar o olhar estratégico militar, tá? Que vai estar ancorado principalmente na geopolítica. O econômico. Temas que estão muito presentes no campo é, dessa área econômica, por exemplo, o comércio. De, é, é, ainda dentro uh, desse tópico, não é? Se a gente vou pegar a política externa, abertura, abertura econômica. Podemos pegar também aqui, ó, tecnologia. Tecnologia praticamente vai estar presente, né, em todos uh, os aspectos. Meio ambiente. Então, são grandes guarda-chuvas. Valores. Então, por, por exemplo, a questão dos direitos humanos. Enfim. Uma série de temas que estão dentro desse, uh, gr desses grandes campos de demarcação analítica. Estratégico militar. Vamos lá. Exemplo da Guerra Fria. Características sistêmicas. Polaridades indefinidas ou definidas dissuasão nuclear e equilíbrio de terror. Calma, eu vou explicar cada um desses itens. Conflitos ideológicos, né? Ideológicos. Conflito entre ideologia e poder. Inoperância dos mecanismos multilaterais da solução de conflitos. Eu aqui destaquei a a, Prime... a guerra fria a gente poderia falar da segunda guerra da primeira grande guerra ou mesmo das guerras napoleônicas mas lembre-se a prova de política internacional isso é importante ela abarca o universo temático de 1945 quer dizer do pós segunda grande guerra para cá até os dias contemporâneos então, guarda-chuva para usar aquela imagem que eu usei pega Final da Segunda Guerra até os dias contemporâneos. Professor, dias contemporâneos, a gente pode usar uma outra expressão? Pode sim é legal de vocês falarem sobre isso, né? Por exemplo, você pode encontrar em uma das provas a palavra coetâneo. Coetâneo é o que? É o que está acontecendo agora. É o mais contemporâneo. É o que está acontecendo quase que ao mesmo tempo do que nós estamos uh, abordando. Tá? Então, vamos lá. O tema estratégico militar. Vamos dissecar cada um desses aspectos. Por exemplo, características sistema, sistêmicas do período da Guerra Fria. Polaridades definidas: Estados Unidos. União Soviética. Na maioria das vezes uma relação antagônica, embora a gente saiba nunca direta, né? Dissuasão e equilíbrio de poder. Palavra importante aqui, a palavra dissuasão, não é? Ela é muito usada pelos realistas. Vou dar um exemplo? Vamos dar um exemplo prático? Coreia do Norte, com os seus testes dos mísseis, está usando aqui o poder de dissuasão. Falando de um fenômeno contemporâneo. Né? Dissuasão de uma forma bem didática e simples. Né? Cuidado e me atacar, porque eu tenho possibilidades amplas de contra-atacar então eu vou dissuadi-lo de uma ideia é, ofensiva, né? conflitos ideológicos, como a gente viu aqui na própria Guerra Fria, né? e também, é, né, quando a estratégia militar ganha proeminência, nós temos o quê? uma certa inoperância da alta política. Você que está é, chegando agora, eu trabalhei o conceito de alta política numa questão que caiu num concurso, numa das provas, né? a alta política, portanto, envolve a diplomacia, confrontação ideológica leste-oeste, que é o tema da estratégia militar presente, é o tema da estratégia militar se fazendo valer. Vamos avançar ampliando os conhecimentos. Eu fiz aqui, preparei exclusivamente para vocês um, uma, uh, um esquema tá? que esse aqui que vocês estão vendo do lado. O que, que eu quero destacar com essas setas? Eu quero destacar que há uma forte interação entre o estratégico militar, o econômico, valores, costumes. Esses campos, eles, especialmente depois do pós-guerra, né, eles têm uma forte. Vocês vão reparar na, nas minhas aulas, eu uso muito a expressão área cinzenta. É um ponto comum. É como. Vou aqui ser bem didático. O estratégico militar é azul marinho. O econômico é Nilás. E o, o valores e costumes é rosa. A área cinzenta é o juntar essas três setas em uma só. Então você for, forma uma... Como se fosse aquelas massinhas que a gente é, brincava quando criança, né? Aquelas massinhas que elas na origem são coloridas, mas a gente mistura essas massinhas e elas perdem... A sua tonalidade original e fica uma grande massa cinzenta. Nas relações e na política internacional, essa área cinzenta é, é muito presente. Tá? Então, mesmo num, num tema como a gente viu, muito uh, próximo a uma concepção militar, por exemplo, em 2003, na questão da invasão do Iraque. Ali você tem a perspectiva econômica? Né? como, por exemplo, além da, da questão da invasão, qual é a questão econômica ali muito importante? a questão do petróleo. Aliás, é, certa vez se afirmou que o Iraque foi um estado artificialmente construído pelos, pelos ingleses, né? exatamente para controlar, Uh, o petróleo, a circulação e a produção do petróleo naquela região. Sidney, tá? A gente consegue enxergar. Mas, por exemplo, e o aspecto costume de valores, religião, não é? xiitas, sunitas, curdos. Tem a questão também dos povos. Vejam como eu mostrei para vocês que todos esses fenômenos interagem. Entenderam que é a tal da área cinzenta em que esses fenômenos se misturam? Interessante, né? Bem interessante. Eu vou. Eu vou fazer uma pequena interrupção, que eu vejo que tem aqui uma... Uma questão no nosso chat, mas fica aí que eu tô voltando em dois minutinhos, tá? Fica aí. Oi, eu tô voltando agora para conversar que. Com você que já formulou uma pergunta, né? Professor Sidney, o senhor pode chamar de você a partir de, de agora, eu sou um colega de vocês e estarei junto com, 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 com vocês, tá? Deveria ter se apresentado academicamente primeiro. Busquei saber o seu currículo e me agradei dele. Ah, tá legal! Legal a tua a observação, eu basicamente falei o, o meu nome, não é? Eu estou nessa área de é, relações internacionais é, desde que eu defendi a minha tese de doutorado, que foi sobre o estudo né, do, do cinema na política externa norte-americana. Defendi essa tese lá nos anos 90. Aí dei aula de relações internacionais em, em muitos é, cursos preparatórios e em faculdades fui coordenador de curso professor de curso pró-reitor pró acadêmico né? de uma, de um centro universitário é, escrevi artigos livros recentemente lancei um livro sobre relações internacionais é, música cinema e, e terrorismo né? então aí eu, eu tô uh, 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 me apresentando com mais calma tá mas é sempre um grande prazer é, interagir é, com vocês. Né? Então, eu tenho um, uma tese de, de doutorado né, em Relações Internacionais e sou professor de Relações de Política Internacional há mais de 20 anos. Tá legal? Então, é, é isso aí. Obrigado aí pela sua uh, observação. Tá? É, além disso, eu uh, participo como colaborador. Da Globo News, da Jovem Pan, analisando temas das relações internacionais, da CNN Brasil, mas principalmente da Band News e da Jovem Pan. Tá legal? Um, um forte abraço. Sim, eu comento bastante, especialmente para a Band, para né? pra rádio. E para Band News. Né? Eu, como fui professor de política internacional num curso de jornalismo, muitos dos meus alunos e alunas hoje estão na linha de frente e, e, e sempre me convidam né, para participar é, dessas, dessas matérias, notoriamente de assuntos é, é, ligados a, aos Estados Unidos e ao Oriente Médio. Tá? E agora o mais importante é estar aqui com vocês, esse é um grande é um grande prazer. Vou lá voltar para a aula é, síncrona, mas qualquer coisa me façam é, perguntas, fiquem, fiquem à vontade, obrigado aí por abrir espaço para eu me apresentar de uma forma mais é, detalhada. Até já! Olá, estou de volta. Eu não falei que ia retornar. Conversei com o pessoal do chat, foi uma conversa muito interessante. E agora estou voltando. Para a gente dar continuidade, eu pretendo fazer um, um intervalo dentro de 15 minutos, mas nós vamos, vamos avançar né? sempre trabalhando conteúdo, questões, objetivas e também já introduzindo alguns temas que possivelmente cairão. Na prova dissertativa, na fase dissertativa. Vamos em frente. Ordem mundial. Vocês lembram que uma das questões, a primeira questão que eu, que eu trabalhei, né? a gente viu lá os polos de poder. Uma das formas a da gente estudar a ordem mundial é exatamente atrás desses polos de poder, forças que conduzem a ordem nas diferentes áreas, né? Forças centrífugas. Na ordem internacional tem aquela aquelas forças, não é, que apontam, não é, uh, para o centro evitam a fragmentação e as forças não é centrípetas que são globalizantes né? então vamos repetir forças que produzem a ordem como por exemplo a ONU forças centrífugas que afastam do centro que dividem que fragmentam os realistas vão chamar não é das forças anárquicas Forças centrípetas, forças ligadas né, à globalização, por exemplo. Ampliando os nossos conhecimentos. Derrubada do Muro de Berlim, Guerra do Golfo. Um autor que periodicamente ele é lembrado pelos elaboradores. Elaboradores e elaboradoras das questões é o Eric Hobsbawm. E o Eric Hobsbawm, o Eric Hobsbawm escreveu o livro Era dos Extremos. E na primeira parte desse livro, aliás, no subtítulo do livro, você vai encontrar a expressão o breve século XX. O que, é que o Hobbesbaw quis dizer com essa expressão? Tempo histórico nem sempre coincide com o tempo cronológico. Às vezes ele é maior, às vezes ele é menor, o tempo histórico. Né? No caso do século XX, foi um século tão dinâmico que o tempo cronológico do início e do fim foi menor. O Eric Hobbesbaw argumenta que o século XX começou uh, com a primeira guerra mundial e terminou com a queda do muro de Berlim, né? então ele teria começado em uh, 1914 e teria terminado com esse conjunto de acontecimentos, muro de Berlim 89, mas a guerra do Golfo em 91. Quando começaria uma nova uh, ordem mundial. Né? O sistema internacional vai se caracterizar né, por uma homogeneização de valores na direção do liberalismo econômico, uma visão positiva da dinâmica das forças centrípetas, revigoramento da ONU, liderança. Dos Estados Unidos. Quando nós temos o fim do breve século XX, que em grande parte a gente sabe, foi caracterizado pela Primeira, pela Segunda Guerra Mundial, pela Guerra Fria. Quando nós temos o fim do breve século XX, 1991, segundo Eric Hobsbawm, com o fim da União Soviética, com a Guerra do Golfo, nós teríamos um outro cenário, né, caracterizado por uma vitória, pelo menos aparente ali, do liberalismo econômico, uma visão positiva né, das forças do mercado, né, um, re... um fortalecimento da ONU e um fortalecimento dos Estados Unidos. Né. Nós vamos lembrar até daquela hipótese né, de uma liderança né, quase que imperial, né, a hipótese da nova Roma. Então, nós temos aí um cenário que se construiu nesse momento. Esse cenário, ele vai continuar se desenvolvendo né, com as seguintes perspectivas. Agora eu estou apresentando para vocês um pouco este mundo pós-Guerra Fria, né, essa, esse mundo mais coetâneo. Decomposição da União Soviética, do socialismo soviético. Guerra da Iugoslávia, o bloco do leste. Né? Nacionalismo e movimentos de purificação étnicas. Presentes, por exemplo, na guerra da Iugoslávia. O aumento das forças de dispersão e fragmentação. O que vai levar, por exemplo, o Celso Laffer a usar uma expressão que eu gosto bastante. O mundo pós-guerra fria é o um mundo das polaridades indefinidas. Enquanto o mundo da guerra fria era o um mundo da... Das polaridades definidas. União Soviética, Estados Unidos. Polaridades indefinidas. Um polo de poder muito claro. Os Estados Unidos. Mas as outras polaridades se rearticulando e, e é, emergindo. A Rússia, especialmente a Rússia de, de Putin. O Brasil, como um país emergente. A Índia. A China se recompondo. É? E retomando o seu uh, projeto de, de liderança eh, regional, e mesmo de liderança, no ponto de vista econômico, de liderança eh, sistêmica. Vejam então quão rica nós temos é? de diversidades, de emergências, de tópicos uh, emergentes no mundo pós-Guerra Fria. Vamos voltar. Lógica da fragmentação dos movimentos nacionalistas versus a lógica integradora da economia e dos valores. Polaridades indefinidas no campo dos valores. Né? Se eu pedisse um exemplo para vocês. Né? Então, do ponto de economia, qual é a lógica integradora? É a globalização. A lógica da. Uma expressão que vocês vão. Fiquem atentos, essa expressão deve cair na prova. Né? A lógica das cadeias produtivas. Agora, no campo dos valores, o que vai dispersar? Por exemplo, fatores que dispersam: nacionalismo. protecionismo. Aqui a gente poderia dar um exemplo, o Brexit, né? Um exemplo claro de dispersão, né? Versus a União Europeia, nutrida, alimentada, emergente a partir da ideia da globalização, da ideia do fortalecimento regional. Elementos, sistema pós-guerra fria. Alcance das forças centrípetas. Valores diferenciados da globalização. Papel do Estado nos processos de globalização. Tema muito atual. Alienação dos países em desenvolvimento e das novas questões globais, mudança nas formas do exercício do poder. Por exemplo, a, o protecionismo econômico levado adiante durante o governo Trump foi uma forma encontrada pelo governo Trump de exercício de poder, de exercício de uh, hegemonia. Aqui temos mais uma questão. Eu vou deixar essa questão né, para a gente é, resolver como se fosse uma espécie de revisão. Especialmente o pessoal que chegou agora, eu vou retrabalhar essa questão porque lembrem-se o que eu falei no início. Eu quero ir construindo com vocês uma forma de responder questão. Quer dizer, uma metodologia, eu quero desenvolver com vocês uma metodologia de resolução de questão. Então, pessoal que está desde o início, não fique preocupado. E o professor está repetindo, não. Eu estou reforçando o nosso conhecimento, tá? Porque eu achei essa questão uma das questões mais interessantes do ponto de vista de estrutura, tá? Então, lembrem-se. A as questões da primeira fase elas vão ter duas ou três partes essa questão aqui ela tem três partes seria uma questão assim completa uma questão clássica em termos de estrutura em termos de metodologia por que sidney explica para gente vou explicar de novo vamos lá você tem essa primeira parte aqui ela é chamada de contexto. Você também pode chamar de raiz. Você pode chamar de enunciado, tá? O contexto vai, como está dizendo aqui, vai te, né, te, situar, tá? Ele vai te dar o tema da questão. No caso aqui é uma citação. Primeira dica, sublinhar palavras e expressões importantes. As teorias das relações internacionais, teorias das relações internacionais, têm a finalidade de formular métodos e conceitos que permitam compreender a natureza e funcionamento do sistema internacional. Né? Como eles, como esses fenômenos né, são importantes e modam a política internacional. Então, é uma questão que fala de teorias, é uma questão que fala de conceitos e é uma questão que fala de compreensão do sistema internacional. Você, caro aluno, cara aluna, tem um roteiro para começar a responder a questão. Aí nós temos aqui a segunda parte de toda e qualquer questão. Tá sempre presente. É o comando. Comando é essa ideia mesmo de qual é, é de ordem, quer dizer, o que, que você vai fazer? Ele vai dizer o que, que você vai fazer. tá Vamos lá ver se é isso. Ó. A respeito do assunto abordado no trecho precedente, que é o trecho do comando. Desculpem o trecho do contexto, o trecho acima, né? Julgue C ou E, certo ou errado, os itens, que é a terceira parte da questão. Contexto, comando, itens, tá? Até alguns anos atrás, você tinha uma prova mista. Você tinha questões com essa estrutura e questões em que você. Desculpem, você uh, apontava o item correto, a letra correta. De alguns anos para cá, a estrutura predominante é essa. Qual é a variante? É, às vezes pode ter o contexto e o comando juntos numa única frase, como a gente vai ver um pouco mais adiante. Essa questão eu selecionei porque ela é didática, né? ela mostra muito bem separadamente, né, como a gente consegue é, ver. Aqui cortou um pouco, um pouquinho abaixo. Eu vou é, é, abaixar um pouquinho para que vocês possam ver tudo certinho, tá? Sempre lembrando, eu fico muito preocupado de vocês não se perderem, tá? Eu coloco sempre em cima. Aqui o, o que tem um é o tema, é o tema da aula, o tema do edital, né? O número da questão, questão 20, da prova de 2018 da primeira fase. Eu fiz, eu, eu criei essa nomenclatura, essa essa é, é, referência para você, se quiser ir com, com mais calma, né? Lá na questão e estudar. Então, aqui eu só preciso dizer se está certo ou se está errado, tá? Embora o realismo seja uma tradição teórica da área de relações internacionais que apresenta uma diversidade, então nós temos aí, né, é, uma, é uma tradição teórica, né, o realismo com diversidade, existem vários tipos de realismo, é possível afirmar que para os realistas, os realistas de um modo geral, o que, que a gente pode afirmar sobre eles? Que para eles o Estado são os atores centrais das relações internacionais. Certo? As quais, as quais significam o quê? As relações internacionais se caracterizam pela anarquia. Para os realistas, as relações internacionais né, têm por base um sistema anárquico. Né? E, sobretudo, pela cooperação para sobreviver. Opa, cooperação é o um corpo estranho. Os realistas estão focados em equilíbrio de poder, força, segurança. A cooperação pode até entrar, mas numa agenda futura. A cooperação não é definidora do realismo como aqui sugere. Então, essa daqui está errada. Tá? As análises pós-coloniais, quer dizer. Processo do pós-colonialismo, anos 70, né, anos 80, período posterior ao, ao, ao grande movimento de descolonização do pós-guerra, que representam uma contribuição relativamente recente na área das relações internacionais, essas teorias, como o construtivismo, por exemplo questionam as concepções modernizadoras uh, ocidentais e a politização dos conflitos delas uh, resultantes. Nós não encontramos isso no construtivismo. O construtivismo tem uma, por exemplo, né, uma leitura política dos conflitos. Não é? Ele Não vai idealizar que não há por trás de si uma, uma concepção, não é, uh, política, né? Então a gente pode dizer que essa que essa questão, né, Ela está também errada. Esse meu e ficou tão feio, né? Vamos vamos fazer um e mais bonitinho. Pronto. Muitos realistas e liberais atribuem antecedência antológica. Quer dizer, existe algo anterior que explica as relações, o comportamento dos atores, dos Estados nas relações internacionais. Sidney dá um exemplo? Para os realistas, o equilíbrio de poder e anarquia são dois, duas categorias que são é, anteriores a, ao comportamento dos atores. Eles são condicionados né, por essas categorias. Aos agentes e, a, ou à estrutura das relações internacionais. Está certo. Os construtivistas afirmam que o mundo é socialmente construído. Exatamente. Então é o processo que leva ao comportamento, à compreensão, ao entendimento né, do comportamento dos atores. E negam, portanto, uma antecedência antológica. As relações internacionais é um processo, né, é um fazer daquele momento, daquele contexto. Está certinho essa aqui define muito bem o compromisso ontológico, não é, do liberalismo e do realismo e essa visão construtivista do fazer-se. A crença no progresso da humanidade e na sua racionalidade e a ideia de que a intensificação do comércio favorece a paz são alguns dos fundamentos do liberalismo. Comércio aproxima estados. Comércio leva a paz, sem dúvida, concepções liberais. Né? É na tradição liberal que se encontram os fundamentos para a criação das organizações internacionais. Lembram-se dos pontos de Wilson, os 14 pontos de Wilson? Pelas potências vencedoras da Segunda Guerra Mundial. Sidney, dá um exemplo. A formação da ONU é um exemplo de busca de cooperação. Essa também está certa. Então, nessa questão, você iria lá marcar né? EECC. Viu? Ainda teremos mais questões hoje, mas agora chegou a hora do nosso intervalo. Vamos descansar uns 15 minutinhos, que logo, logo a gente está de volta, tome um cafezinho e a gente está de volta. Até lá! Olá pessoal, tudo bom? Tô passando aqui no intervalo para bater um papo com vocês e talvez até tirar algumas dúvidas ali, principalmente dos nossos alunos aí, iniciantes ou que estão conhecendo a Estratégia hoje pela primeira vez, a respeito do que é o Estratégia Concurso. Os nossos materiais, onde é que estão? Aqui você está vendo a videoaula ao vivo e gratuita, né? Mas tem mais algum material? O que é a estratégia? Onde é que está a estratégia? Então, estou aqui para tirar essas dúvidas, tá certo? Olha só, pessoal, Estratégia Concurso nasceu lá em 2011, com a preparação para concursos públicos, tá certo? O modelo que veio dando muito certo com o estratégia foi porque a gente percebeu que se você entregar para os alunos um material de bastante qualidade, mas com uma linguagem bem facilitada, o aluno vai ver que é possível ser aprovado, inclusive em concursos de muita alta complexidade, né? de uma quantidade muito grande de questões. E foi isso que a gente foi fazendo e foi também realizando sonhos: né? sonhos de quem queria ter ali um emprego na carreira pública, de quem queria ser um promotor público, de quem queria ser advogado aí, com os nossos cursos também preparatórias para a prova da OAB e assim foi acontecendo tudo. Então o que, que tem hoje no Estratégia? A gente prepara o aluno com materiais em vídeo, então as videoaulas, né? Que vocês estão assistindo aqui. A gente tem também os materiais em texto, que a gente chama aí dos materiais em formato PDF. É como se fosse uma apostila, né? Só que em formato digital, você consegue baixar, colocar no seu pendrive, é, deixar no seu e-mail, tá? Você tem essa facilidade de armazenar esse material é, tranquilamente. E você, sendo nosso aluno, você entra lá no site de estratégia e faz o download desse material para o seu computador quantas vezes quiser, assim como a videoaula, tá? A videoaula também. A videoaula que você assiste aqui ao vivo e gratuita, ela, se você é nosso aluno, ela vai depois para sua área do aluno lá no site do Estratégia e lá esse vídeo até inclusive ele é tratado depois, ele fica com uma qualidade bacana, ele é dividido certinho, ele vai para nossa plataforma e lá na nossa plataforma você pode fazer o download do vídeo em vários formatos de qualidade diferente. Tem aluno que gosta de baixar o vídeo para ver no computador ou na televisão. Da casa dele, do quarto dele, aí ele baixa numa qualidade melhor. Se o aluno quer uma qualidade mais baixa para ele armazenar no celular e ir para o trabalho dele assistindo a videoaula, ele também pode, não tem problema nenhum. Já tem alunos que fazem uma coisa muito interessante que eles gostam de ouvir só o áudio da videoaula, tá? Então quando a nossa aula sai aqui do YouTube vai para a área do aluno, lá fica também uma opção para o aluno de baixar só o áudio da aula ele baixa coloca no celular dele e pode o trabalho com fone de ouvido dele e assim ele vai estudando também tá então lá na área do aluno a princípio ele vai ter lá então a videoaula e o material em pdf videoaula e material em pdf eles são materiais completos para o aluno se ele decidir estudar só pelo pdf ótimo se ele decidir estudar só pela videoaula Ótimo também, não tem problema nenhum. Se ele decidir estudar pelos dois, ótimo também. Agora, uma opinião pessoal de quem já foi aprovado em concurso público e também de várias outras pessoas que também foram aprovados. Pessoal, o fator tempo ele é muito importante. Então, o um aluno hoje, se ele entendeu um assunto e está acertando uma quantidade de questões, assim, de provas anteriores, se ele está acertando uma quantidade boa de questões, para que gastar ainda mais tempo? Então, se você assistiu uma videoaula nossa, Poxa, gostou bastante da videoaula, Foi fazer uma bateria de exercício, já tá acertando bastante exercício, Para quem está perdendo ainda mais tempo lendo um outro material, não precisa, tá? Vai para um outro assunto, vai estudar outro assunto. Sem contar que o nosso modelo deu certo, porque os materiais em PDF eles são materiais com uma linguagem bem fácil e são materiais que geralmente você estuda com mais profundidade. E com mais rapidez do que as videoaulas. Então, num comparativo bem rápido aqui, você está assistindo essa aula hoje aqui no YouTube. Essas nossas aulas do YouTube ao vivo elas têm geralmente 3 horas a 3 horas e meia de duração, com um intervalo de 10 a 20 minutos. Então você tem por aula aí um tempo em médio de 4 horas de duração. Tá? Você precisa, enquanto está assistindo essa aula, estar tá fazendo um caderno, tá registrando em algum lugar as coisas que você está aprendendo, até porque depois você não vai lembrar, concorda? Então você está lá anotando. Às vezes você tem que anotar muito rápido, porque o professor está falando, dá até para você pausar o vídeo, não tem problema, mas você tem que pausar. Se você começa a pausar muito o vídeo, passa a não ter mais 4 horas, já começa você começa a ter que investir 4 horas e meia, 5 horas para poder estudar essa aula. Já o material escrito, o material ali em PDF, já está ali tudo digitado pelo professor se você achar um assunto interessante, um assunto mais importante, você pode apenas grifar. Por exemplo, se você é uma pessoa que gosta de imprimir os materiais para estudar, ou se você gosta de estudar no computador mesmo, usando um programa de edição, perfeito, você vai lá e grifa com esse programa de edição o seu arquivo em PDF, a frase mais importante e pronto, está ali o seu resumo. Então, a gente sempre recomenda aos alunos o seguinte: olha, sim, a aula em vídeo é muito boa, o material em PDF também, mas pense sempre no seu tempo. Tá? O tempo é um recurso que a gente não consegue correr atrás, a gente não consegue aí, comprar tempo. O tempo que a gente já perdeu, a gente não consegue reaver. Concorda? Então você tem que pensar isso. Se eu virasse para todos os alunos e falasse assim: olha só, começa a estudar para concurso que em dois anos certeza você vai ser aprovado. Eu te dou a garantia que você vai ser aprovado. Aí, meu amigo, todo mundo começaria a estudar para concurso. Mas o que pesa é a insegurança. E quanto mais passa o tempo, mais as pessoas tendem a desistir. Então, quem já está estudando para concurso público e não obteve a aprovação em 3, 4 anos, já é uma pessoa que tem mais chances de desistir do que uma pessoa que está começando agora os estudos há seis meses. Então por isso que a gente se importa bastante com o tempo que o nosso aluno está perdendo, tá certo? Mas mesmo assim a gente disponibiliza o vídeo, disponibiliza o material em PDF, mas já fique sabendo que você não precisa estudar pelos dois. A gente faz isso realmente para mimar o aluno, porque a gente sabe que tem um aluno que gosta muito de estudar só por vídeo, tem um aluno que gosta muito de estudar só pelo PDF, tá? Além disso, lá na sua área do aluno, você tem um fórum de dúvidas, então o que aqui nessa aula ao vivo é o chat aqui do lado, onde você manda dúvida e o professor, claro, é muita gente ao vivo, ele tenta pegar uma dúvida ou outra para responder, lá no fórum de dúvidas, né, todas as dúvidas são respondidas, todas as dúvidas de alunos enviadas lá, só alunos conseguem enviar dúvidas, todas são respondidas. Tá certo então é importante falar um pouquinho sobre esse formato do material tá e os nossos materiais eles são vendidos basicamente quando a gente você tem uns cursos isolados de uma única matéria então você quer estudar a matéria de língua portuguesa para o concurso do cargo de fisioterapeuta de uma prefeitura ou o cargo de auditor fiscal da Receita federal a matéria de raciocínio lógico matemático então para cada uma dessas disciplinas você tem um material disponível lá na plataforma para você poder adquirir quando você adquire esse material o que, que você tem então uma olhadinha lá, mas você vai ter o vídeo-aula e você vai ter também o material em PDF e vai ter também o fórum de dúvidas. E a gente vai e forma os pacotes completos a partir desses cursos, né? Porque quem se prepara para o concurso, por exemplo, de técnico do INSS, sabe que no concurso público de técnico do INSS a gente vai ter lá as disciplinas de português, raciocínio lógico matemático, direito constitucional, direito administrativo, vai ter a matéria de direito previdenciário que no edital tá com outro nome, mas você vai ter. Então a gente vende o um pacote completo para técnico do INSS e dentro do pacote completo você tem lá as disciplinas, os cursos de cada uma dessas disciplinas e cada curso é composto por aula em vídeo, material em PDF e o fórum de dúvidas certo? lembrando que para as aulas em vídeo que você assiste aqui no YouTube lá na sua área do aluno você tem acesso aos slides dessa aula também para você baixar transformar em formato PDF bem tranquilo tá certo a gente tem também um material aqui chamado passo estratégico pessoal esse material ele é um material que ele também tem curso isolado então você vê um material chamado Passo Estratégico de Português para Técnico do INSS, mas você tem um pacote do Passo Estratégico para Técnico do INSS que vai trazer, vai abarcar todas as matérias de Técnico do INSS, certo? Esse material né, formado pelo Passo Estratégico, ele é um material de revisão, de aprofundamento, com simulados de questões inéditas, tá certo? Então quando o seu material do pacote completo, que é o um material que a gente recomenda para o aluno que tá estudando, está começando agora do zero, quer ter contato com a teoria, Enquanto esse material do pacote completo é o mais indicado, o material do passo estratégico é o material para quem já estudou o conteúdo, tá? Ou ainda está estudando, mas quer ter um outro material de revisão, de aprofundamento, quer fazer mais simulados, fazer mais questões, mais questões inéditas no nível da banca, mas que nunca tenham caído. Então a equipe do passo estratégico é responsável por montar esse material. E aí a gente vê que muitos alunos adquiriam o pacote completo e, depois de um tempo de preparação, adquiriam também o pacote do passo estratégico, né? Para o mesmo cargo. Então a gente formou um terceiro material chamado de pacotaço. A gente formou o pacotaço e ele vai integrar ali o pacote completo e o pacote do passo estratégico. E quando a gente forma esse pacote, né, pessoal, a gente vai dando sempre um valor de desconto. Então você tem lá os cursos de português, assino lógico, direito constitucional, direito administrativo de técnico do INSS e a gente forma um pacote completo. Quando a gente forma um pacote completo, a gente não só soma o valor dos cursos, a gente... Soma e aplica um valor de desconto para formar o valor do pacote completo. A mesma coisa a gente faz com o passo estratégico. E quando a gente junta os dois pacotes, a gente ainda coloca também um outro valor de desconto para beneficiar né, o aluno que está adquirindo todo esse material completo em determinado momento da preparação dele. Tá? E agora, a partir do início de 2019, a gente tem a assinatura ilimitada. Se você não conhece a assinatura, é o seguinte: você paga um valor. E você tem acesso a mais de 10 mil cursos, né? Inclusos aí pacotes de passo estratégico. Pacotes completos, né? E todos eles com material em PDF, fórum de dúvidas, tá certo? O passo estratégico ele não tem vídeo-aula, ele é um material ele é formado só pelo PDF, é um material de resumo mesmo, né? Para ser mais enxuto, mas todo esse material está dentro da assinatura ilimitada. E a assinatura ilimitada a gente fez porque a gente percebe que os alunos, eles dificilmente estudam para um único concurso. Eles estudam para o concurso de técnico do NSS, terminam o nível superior deles, vão fazer um concurso de analista para outra área e em virtude disso os alunos pediam muito para gente para que eles tivessem essa sistemática de pagar um único valor. E ter acesso a vários cursos. Tá? Hoje, na nossa assinatura limitada, não estão inclusos alguns cursos que a gente entende aqui dentro que não pertencem ao universo de possibilidade que o concurseiro vai se interessar. Então, por exemplo, na assinatura limitada, a gente não tem incluso lá o curso para diplomacia. Por quê? Dificilmente, pelo menos a gente nunca viu, um aluno que estude para a diplomacia, mas vai fazer também um concurso de técnico do INSS ou de auditor da Receita Federal. As matérias são muito diferentes. Da mesma forma, o o curso para OAB, o pacote completo para OAB, também não fica dentro da assinatura limitada. Assim como também os cursos para carreiras militares, né? O curso para quem quer, por exemplo, entrar na escola de formação de sargentos do exército, ele também não está incluso na nossa plataforma. E também os cursos para carreiras jurídicas, né? Para os magistrados, promotorias, né? Ah, para quem quer ser ah, advogado público. Esses cursos para essas carreiras também não estão inclusos na Assinatura Limitada. Então, na Assinatura Limitada, a gente tem material para técnico analista do NSS, auditor da Receita Federal, técnico analista de tribunais de regionais federais, TRTs, TRS, Ministérios Públicos, né? Para os cargos de servidores, para as polícias, né? Soldado, oficial, das PMs, é, escrivão, agente, papiloscopista, das polícias civis. A gente tem para analista do Banco Central, analista de. Agência reguladora, de bancos estatais diversos pelo país, de auditor fiscal da Receita Federal, dos Estados, do município, Tribunal de Contas, Tribunal de Contas da União Estadual, Municipal, Controladorias Gerais e diversas outras carreiras que integram então o serviço público aí em geral. Você vai ter esses materiais todos dentro da assinatura limitada. Tá certo, pessoal? Além da assinatura ilimitada, a gente tem aqui no, no Estratégia alguns outros produtos, né? como as monitorias, né? que são é, transmissões ao vivo de tirar dúvidas dos alunos. A gente tem simulados exclusivos, onde os alunos concorrem uns com os outros com os rankings. A gente tem as trilhas estratégicas, que são materiais de orientações com tarefas de estudos. Todos esses materiais aí eles estão inclusos na assinatura limitada. E o nosso aluno assinante ele tem acesso então aos pacotes completos desses 10 mil cursos, aos passos estratégicos desses 10 mil cursos e também às monitorias, trilhas simulados exclusivos, mapas mentais e uma série outros de materiais que a gente tem lá dentro de outras novidades também que a gente está sempre trazendo, tá bom, pessoal? Então, estou saindo por aqui porque o intervalo de vocês já está acabando, vou deixar vocês voltarem para as aulas lá, tá? E espero que vocês tenham gostado aí dessa nossa iniciativa nesse ano de 2019 da assinatura e espero que também estejam gostando dessa aula ao vivo, tá certo? Deixa o curtir aqui embaixo, qualquer dúvida pode deixar aqui no chat, volta e meia aparece alguém aqui... Para te responder caso eu não tenha sido claro em algum aspecto. E é isso, continue com a gente. Certamente, talvez você tenha visto já o nosso índice de aprovados, é muito grande. Eu fui aprovado, eu fui aluno do Estratégia também. Então, é um prazer ter você aqui. Tá bom? Boa aula, bons estudos e até a próxima. Volta! Estamos nessa primeira aula estudando os campos analíticos, os temas, conceitos, não só estudando, como também colocando em prática. Como assim, professor? Estamos fazendo questões, questões de provas anteriores. Eu estou mostrando para vocês como está estruturada a questão, como ela é composta, os itens, Claro que estamos respondendo também, vendo o conteúdo, mas ao final das nossas aulas você vai não apenas ter um panorama dos temas, dos assuntos que caíram nas provas de pelo menos desde 2010 para cá, como também né, como respondê-las. Um caminho, um roteiro, possibilidades né, de caminhos e de roteiros para responder essas questões. A gente vai continuar. Vamos em frente. Lembrem-se que também em cada final de módulo de tema eu apresento para vocês uma possível questão dissertativa, um tema a ser explorado numa questão de dissertativa ligada ao assunto que a gente está abordando. Vamos ver o que ficou no nosso último módulo. Vamos lá, vamos lá. Vamos aplicar a crise da pandemia, é o grande acontecimento capaz de causar fortes impactos no sistema internacional. Pense sobre as suas possíveis consequências para as relações internacionais nos próximos anos. Caros alunos, caras alunas, é bem possível que uma questão dissertativa parecida com essa. Você dimensionar aí o impacto da pandemia e dissertar sobre eh, duas ou três consequências dessa pandemia. Tema interessante de você estudar. Ao longo das nossas aulas eu vou apresentando textos recentes né, para que você possa aprimorar o seu conhecimento sobre esse tema. Vamos em frente. Estou indicando para vocês. Dois, duas referências bibliográficas para você é, estudar com mais calma. Tá? O livro de Karen Mingst, Princípios de Relações Internacionais, esse livro é excelente. Um livro que periodicamente é ali extraído um trecho, uma parte, para que você possa é, é, entender, né? em última instância, um contexto de uma questão. E do Joseph Nye, Compreender os Conflitos Internacionais: Uma Introdução à Teoria e à História. Também um livro, inclusive, muito gostoso de ler. Um livro muito bem é, escrito e muito bem traduzido. Você vai encontrar a edição tanto em português, aqui, Português do Brasil ou Português de Portugal. Vamos avançar. Vamos entrar agora no tema. A ordem internacional, modelos de compreensão e análise. Vamos lá? Vamos lá. Sistemas internacionais, ordem e poder internacional. que é um sistema internacional? O que a gente chama por sistema internacional ou sistemas internacionais? Conjunto constituído por unidades políticas que mantêm relações regulares. Por isso que fazem parte de um sistema, né? regulares e entre si, e que são sucessíveis de entrar em conflito. O sistema é esse conjunto de estados, nações, não é, que compõe, ah, ah, digamos assim, o conjunto de eh, estados, não é, que, que compõe eh, o, o sistema, não é? e que podem interagir pacificamente ou sob forma de conflito. Tipos de ordens internacionais: unipolar, bipolar, multipolar e ser uma ordem multipolar de polaridades indefinidas. Eu vou explicar cada uma delas. Vamos lá? Aguardem, dentro de alguns minutos eu vou ao chat, vejo que já tem uma questão muito interessante para a gente conversar dentro de alguns minutos. relações de força. Voltando aqui, eu queria destacar que no pós-guerra, que é o recorte temporal da prova de política externa, nós tivemos aqui um momento em que se imaginou que teríamos uma ordem unipolar, mas isso não se confirmou, que é o momento logo após ao fim da Guerra Fria. Se imaginou que com a vitória dos Estados Unidos, o sistema teria só um polo de poder: os Estados Unidos. Seria o único sol e os outros Estados-nações, planetas menores, totalmente governados em todas as esferas da realidade pelos Estados Unidos. Isso não se confirmou. Isso foi uma expectativa bem ali no início dos anos 90 fim da União Soviética, fim da Guerra Fria. Né? A ordem bipolar ela foi típica da Guerra Fria. Dois grandes polos de poder: de um lado os Estados Unidos, de outro lado a União Soviética. A ordem multipolar é a ordem atual, é a ordem Coetânea. Nós temos diversos polos de poder. A China é um polo de poder, os países emergentes, um polo de poder, a Europa, especialmente a Europa Unida, é um polo de poder, a Grã-Bretanha é um polo de poder, os Estados Unidos. Não é? Claro que com uma, um destaque. Para os Estados Unidos, que é não apenas um polo de poder, mas uma superpotência em praticamente todas as áreas mais importantes da, das relações internacionais. É uma superpotência econômica, é uma superpotência militar, é uma superpotência cultural, é uma superpotência científica, é uma superpotência comercial. Né? Porém, os Estados Unidos dividem a governança. É, do sistema com outras potências, claramente agora, por exemplo, na área econômica e comercial com a China. Vimos agora um episódio bem interessante que, que inclusive, dá é, vazão a, a uma das perguntas que eu estou vendo no chat, o pessoal do chat caprichando, fazendo uh, observações, que é a questão da produção da vacina. Olha como a Índia está desempenhando um papel protagonista, a Rússia está desempenhando um papel de, a tá um papel, é, de uh, uh, protagonismo, né? a gente tem uma ordem multipolar. Diferentes esferas da, da realidade. Né? Polaridades indefinidas é aquele momento em que nós temos uma ordem é, é, multipolar, mas o cenário não está muito claro. O que me parece não é o que a gente está vivendo agora. A gente tem mais ou menos essas polaridades múltiplas e definidas. Muito interessante para a gente pensar o sistema, para a gente pensar a distribuição do poder, para a gente inserir uma visão macro, uma visão ampla das relações internacionais, tá? Então você pode encontrar questão, como eu vou mostrar para vocês, que fala sobre, exatamente sobre isso, né? Temos uma ordem, uh, temos um sistema internacional multipolar. Você já domina o conceito, então você já tem aí um caminho bem pavimentado para acertar essa questão. Vamos em frente? Vamos lá. As relações de força. A característica principal de um sistema internacional é a configuração da, da, da relação de forças. A relação de forças, né, é, essas forças determinam as, as alianças e os conflitos, principalmente numa interpretação neorrealista. Qual, qual, qual o Quais as diferenças entre o neorealismo e o realismo? Uma das diferenças mais importantes é que o foco do neorealismo é no sistema. Qual é a posição do ator no sistema? Por exemplo, na Guerra Fria, os Estados Unidos e a Rússia constituíam um elemento de relação de força, embora com ideologias diferentes, né? Eles eram aqui, né? A gente tinha uma ordem bipolar. E cada uma dessa ordem representava a liderança de uma área de influência. Aqui eu preparei um esquema bem legal para vocês entenderem não é? uh, a possibilidade da gente ter um, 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 um sistema. Internacional homogêneo e um sistema internacional é, heterogêneo. Ao longo da história, e principalmente nesse momento de estudo da política internacional, que é o pós-guerra, nós teremos um sistema muito heterogêneo, mais do que homogêneo. Né? Vamos ver a característica de um sistema internacional homogêneo: maior estabilidade. Força hegemônica ou forças hegemônicas que mantém os seus estados satélites sob é, sobre controle. não é? A, a violência, o hard power, diminui intensamente não é? a possibilidade de exercício, porque você tem ali estabilidade. É? Estável também é ação do Estado, uma ação. Previsível, né? e também existe uma solidariedade, porque praticamente os estados nacionais defendem interesses comuns, existe uma, uma cooperação. Né? Bem, existe uma teoria formulada por um jornalista que eu não sei se vocês já ouviram falar, por incrível que pareça, já caiu numa questão, da, é, numa prova. Uh, do exame do, Rio, do, do Instituto Rio Branco, que é uma questão que fala dos arcos amarelos. Os arcos amarelos, em homenagem ao. Aliás, não é só uma, uma homenagem, é, é uma referência ao McDonald's. Ao símbolo do McDonald's. Essa teoria dos arcos amarelos, ela pregava. Que o pós-Guerra Fria nós teríamos um sistema internacional homogêneo, portanto, estados com objetivos, metas, configurações muito parecidas e que dificilmente teríamos guerras, né, conflitos. Porque que arcos amarelos? Vem do McDonald's. A ideia era mais ou menos a seguinte: estados que possuem McDonald's, que permitem, que tenham uma economia aberta que permite a existência do McDonald's, são estados que não vão entrar em guerra. Tá? mas eu diria que isso está muito próximo, deixa eu mudar aqui a cor da, da caneta, né? de um, uh, opa, foi demais, só queria mudar a cor da caneta, tá? de uma visão muito idealista, tá? de uma concepção muito é, idealista, de uma maneira geral que predomina, é um sistema internacional homogêneo. Tá? A palavra, é, desculpem, é, é heterogêneo. A palavra heterogêneo leva a gente a pensar no complexo. O que predomina é um sistema heterogêneo na maior parte do tempo da história, inclusive agora, inclusive depois da Segunda Grande Guerra e mesmo depois da Guerra Fria, tá? Quais são as características? Vamos lá, vamos apontar as características do sistema, portanto, do sistema atual. O inimigo parece como adversário. Podemos dar dezenas de exemplos de áreas de conflitos, agora é, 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 recentemente, não é? Ou mesmo no período imediatamente posterior a guerra fria e por exemplo a a iugoslávia. Por exemplo a guerra do Primeira Guerra da Coreia, depois a guerra do Vietnã, não é? Dezenas de exemplos. Maior potencial para o conflito. Conflitos ideológicos, instabilidade do sistema, violência, tá? Então, Há uma, uma oscilação com uma predominância clara de sistema, sistemas internacionais ou de sistema internacional predominantemente né, é, heterogêneo. Aqui alguns exemplos de sistemas ao longo da, é, da história. Tá? Pessoal que está no chat, dentro de alguns minutinhos eu estarei com vocês. Tá? Sistema unipolar. Teria existido, por exemplo, durante o século I e o século II, até uma parte do século III, em que uh, o Império Romano né, foi é, hegemônico a né, época das conquistas romanas. Guerra Fria, o exemplo clássico: né, Estados Unidos e União Soviética claramente um sistema bipolar sistema multipolar. Eu falei agora do sistema contemporâneo, mas a gente tem o sistema que emergiu ao Congresso de Viena, não é, depois das guerras napoleônicas, né? Com a, o, o sistema das, das cinco potências, né? A Grã-Bretanha, o Império Austro-Húngaro, a França, a Prússia e a Rússia governando, exercendo a governança do sistema esse período portanto foi um período de um sistema multipolar tá. vamos aplicar lembrando você que está chegando hoje nas nossas aulas eu procuro trabalhar né, nos módulos com questões objetivas como também já trazendo temas para questões Dissertativas. Estou tá? agora uh, uh, no Vamos Aplicar, mostrando para vocês uma provável questão dissertativa que pode né, uh, aparecer na, nas diversas fases, especialmente na terceira fase né, da, do exame. Vamos lá. Celso Laffer, ex-ministro das Relações Exteriores, utiliza em alguns dos seus artigos a expressão polaridades indefinidas. Trata-se de um cenário caracterizado por uma certa dinâmica de funcionamento dos polos de poder. Estados definindo, é, definido né, como master country. São potências. Tá? Por exemplo, Estados Unidos, China, Rússia. Sidney define menor, eu não, melhor. Eu nunca tinha escutado essa expressão master country. Master country é uma expressão que é usada nas relações internacionais, tá? Que vai caracterizar um estado com grande território. Vamos ver se vamos ver se é isso que uh, uh, acontece nos três estados que eu identifiquei. Estados Unidos tem um grande território. China tem um grande território. Rússia tem um grande território. Uma potência uh, militar a ser considerada. Estados Unidos é uma potência militar. A China está cada vez mais investindo em ser uma grande potência militar. A Rússia é uma potência militar. Grandes problemas. Estados Unidos tem grandes problemas. A China tem grandes problemas. A Rússia tem grandes problemas. Problemas de conflitos com outros países. Qual? Estados Unidos tem conflitos com outros países. A China tem, inclusive, conflitos de fronteira. A Rússia tem, inclusive, conflitos de fronteira. Tá? E uh, Estados, não é, que são líderes regionais. Estados Unidos, China, Rússia, portanto, são master countries. Pesquise e estude sobre abordagem lendo o seguinte artigo. Eu coloquei para vocês o link do artigo. Um artigo que vale a pena ler, um artigo muito interessante. tá? O artigo foi escrito em 2000. E agora, podemos definir... Como podemos definir a ordem mundial? Você teve aí essa aula com as diferentes é, categorias, né? Estou dando essa referência aqui do texto. Como é que você definiria a ordem? Uh, mundial contemporânea. Essa é uma questão. Como é que você definiria a ordem mundial contemporânea depois da pandemia? Tudo isso pode uh, aparecer, né? Indico para vocês mais duas obras para aprofundar esses temas que a gente está é, estudando, tá? Primeiro, uh, o, o, o livro Relações Internacionais: As Teorias em Confronto. Esse livro é bem legal, especialmente o capítulo 3, fala desses temas. E o excelente livro do professor da UNB, Antônio Carlos Lessa, História das Relações Internacionais. Eu vou agora para o chat, tem perguntas lá no chat. Mas você aí fica, me espere que eu volto dentro de alguns minutos para dar, para a gente dar sequência à nossa aula, inclusive resolver mais questões, questões de provas anteriores, tá legal? Nós vamos em frente já, já. Pessoal, agora estou aqui exclusivo, ao vivo e exclusivo no nosso chat, né? Eu vi que temos questões aqui. Uma muito interessante. A pandemia poderia ser um marco de uma nova ordem mundial? Sim. A pandemia, ela acontece dentro de duas... Uh, uh, ela é, talvez, né, o fim de um ciclo. E o fim de um ciclo é imediatamente o início de um outro ciclo. Nós temos o início desse ciclo difícil, que é a crise de 2008, e agora nós temos a pandemia. Então, nós temos aí dois marcos não é? É, interessantes para a gente pensar, uh, como você coloca aqui, não é? como o marco de uma nova ordem mundial, redefinição de poder, redefinição de agenda. A questão da saúde sobe para o topo dos quatro cinco temas mais importantes do ambiente internacional a questão ambiental também ganha protagonismo a questão da recuperação econômica do desemprego enfim concordo inteiramente com a sua observação né? a tua pergunta ela, ela já embute uma, uma resposta né? provavelmente estamos aí chegando ao início de uh, uma, uma redefinição né, da ordem mundial adorando a aula e já ansiosa para ler o livro Relações Internacionais Música, Cinema e Terrorismo. Ah, legal, legal, espero que você goste, é um conjunto de né, de, de estudos, eu falo, por exemplo, de como o Estado usa a mídia, de como o Estado é, é, usa não é? o, o poder do, do cinema, da, da música, como soft ou como hard power. Hoje já se fala de uma a era das pandemias. Tem algo bem interessante que essa sua segunda observação me fez lembrar, não é? E que vocês podem encontrar, inclusive, no concurso, na prova. Os estudiosos, principalmente da área de consultoria e construção de cenários, alguns dizem o seguinte: a pandemia do coronavírus. É um Cisne negro. É algo que não estava previsto, é algo que chegou é, e é, é, desconstruiu uma ordem que estava em curso, portanto, é uma ruptura. Existe uma outra escola que, com a qual eu mais me identifico. Que diz que não, não é um cisne, é um rinoceronte cinza. Então, um cisne negro é alguma coisa rara, que acontece sem muita previsão, né, sem você esperar. O, rino, o rinoceronte cinza é uma metáfora. Né? O rinoceronte é um animal grande, super visível na tua frente, mas que muitas vezes você não, não vê, mas ele está ali na, na, na tua frente. Ele vai, você vai confrontar com ele. A pandemia não é a primeira pandemia da história, mas talvez tenha sido a primeira pandemia que se difundiu com uma velocidade impressionante, é? com, a, com algumas características específicas, né? O ebola, por exemplo, o ebola ele destrói o portador do ebola, quer dizer, se você você dificilmente vai sobreviver. Mas o coronavírus ele tem uma taxa de sobrevivência muito alta. Isso o torna muito perigoso. Porque muitas vezes aquele que é o portador, ele não só vai ser o portador, como ele vai transmitir muito rapidamente. E como a globalização estreitou né, os espaços, diminuiu o tempo, o poder de difusão foi enorme. Claro que também você pode e deve levar em consideração a rápida resposta. Nunca se produziu uma quantidade tão significativa de vacinas num curto tempo. O comportamento dos estados, né, dos diferentes estados é, nacionais, né, mas sem dúvida. O próprio Bill Gates já havia falado sobre isso numa, num TED que ele fez lá em 2010, 2009, que nós não estávamos dando importância à, à emergência é, dessas, dessas pandemias. Né? Então, uh, sem dúvida, a gente pode estar tá apenas vivendo o início de uma nova era de pandemias. Tá? Por isso que eu acredito muito que nós teremos tanto questões objetivas quanto questões dissertativas nesse e nos próximos concursos uh, é, que nós teremos aí é, pela frente. Tá legal? Muito obrigado aí pelas, pelas perguntas, pelas colocações. Eu vou agora novamente para a nossa aula síncrona. Para a gente continuar. Estou tá? louco para chegar numa questão para a gente novamente comentar e des, é, desconstruir, reconstruir a questão para a gente afinar as nossas estratégias. Eu estou de volta, não falei que voltaria? Perguntas interessantíssimas no nosso chat. Participe também! É sem dúvida uma oportunidade única de nós crescermos ainda mais em termos de compreensão e, e, e conhecimento. Né? Quando a gente assiste a uma aula, nós estamos é, colocando em funcionamento uma, uma parte da nossa capacidade cognitiva. Quando a gente vê, quando a gente escuta. Quando a gente escreve, a gente aumenta o nosso potencial cognitivo e, portanto, de compreensão e de entendimento. Vamos continuar, vamos em frente. Vamos agora falar dos grandes debates dos, no, no campo das relações internacionais. A questão do rigor científico, a questão dos novos paradigmas de pensamento. Algo que está muito presente e que, uh, nos últimos exames, sempre aparece uma questão sobre realismo, sobre liberalismo, sobre o mundo como ele é e o um mundo como, como deveria ser. Essa é uma questão constante nos exames. O primeiro grande debate, de debate ontológico, Sidney, você já falou sobre isso, mas repete: é sobre a natureza das relações internacionais. O dever dos idealistas versus o ser dos realistas. Teríamos então o primeiro debate entre uma análise fria da ordem internacional, como de fato ela é, a ambição, a busca pelo poder, a necessidade de um equilíbrio de poder, a preocupação central com a segurança, o respeito às fronteiras, enquanto o mundo, como deveria ser, a visão mais idealista. Apostar na cooperação, apostar em valores comuns, esse é o grande debate. Né? Teríamos a Primeira Guerra como o, o fim logo da Primeira Guerra, imediatamente após, uma, uma vitória, digamos assim, de uma interpretação idealista. A guerra aconteceu porque os Estados não cooperaram. E o período imediatamente anterior à Segunda Guerra Mundial, uma clara né, é, emergência de uma leitura mais realista. Se tivéssemos levado em consideração as questões de geopolítica, a necessidade de expansão ou de recuperação do espaço vital alemão, não teríamos a guerra. Essa é uma leitura mais realista, né? Vamos em frente. Os idealistas queriam estudar como mudar o mundo para torná-lo mais pacífico. Os realistas queriam estudar os meios à disposição do Estado para garantir sua sobrevivência. Foco no Estado. Foco nas organizações internacionais. Vamos avançar? O segundo debate é um debate que nasce nesse contexto do fim da Segunda Guerra Mundial e a emergência do mundo pós Segunda Guerra Mundial. O debate sobre como estudar as relações internacionais, uma preocupação muito grande com a metodologia, né? Aqui a gente já tem as RIs como um estudo acadêmico. Os realistas defendiam mais rigor científico, maior influência dos métodos das ciências exatas. Né? Então a gente vai ter aqui muito o uso até dos métodos. Quantitativos. Crítica à falta de diálogo entre os saberes. Né? Então, vai-se buscar também, nesse, nesse segundo debate, uma visão mais multidisciplinar. A gente poderia dizer que este momento, logo depois da Segunda Guerra Mundial, é um momento de vitória do realismo. Né? E um realismo que é levado para a academia em busca de mais é, é, consistência, de mais força. Vamos continuar avançando. Logo, logo temos uma questão aí chegando. O terceiro grande debate. É um debate mais próximo da gente, é o surgimento dos novos atores, os atores não estatais. Por exemplo, o realismo não leva em consideração as empresas. O realismo dá um papel muito secundário à cultura, né? Uma nova leitura da agenda realista né, com o neorealismo, o surgimento, por exemplo, do construtivismo. E os novos temas, né? O, o, o tema, por exemplo, da questão. Feminista. Então, nós temos aí o questionamento das premissas básicas da teoria realista. Né? A, a, a crítica, em grande parte, se dá a uma preocupação excessiva né, com o conflito e com a guerra. Surgimento de novas teorias, a teoria da interdependência, a teoria do neorrealismo, do construtivismo, as, a, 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 todo um questionamento a uma visão que passa a ser, é, digamos assim, vista como uma visão limitadora das relações, da compreensão né, das relações internacionais. E temos a consolidação das relações internacionais no campo acadêmico, né? centros de estudos, numa visão mais estratégica da, das relações internacionais. As relações internacionais né? sendo vistas ali como espaço uh, por excelência, né? o espaço natural do, da concretização de objetivos da política externa dos países, notoriamente com a globalização, né? Cada vez mais os estados percebendo que eles não podem se isolar, que eles precisam é, se interagir. O grau dessa interação ele pode mudar. Vou aqui dar um exemplo bem contemporâneo, tá? Governo Trump. Não é que o governo Trump fosse totalmente isolacionista. O que que ele queria? Ele queria diminuir o grau. De dependência dos Estados Unidos nas diversas esferas da é, realidade econômica e política. Enquanto Biden, é né, Joe Biden, ele, ele entende que os Estados Unidos devem exercer um papel de liderança, de interação na, na, na ordem e na, no sistema internacional para o exercício do poder norte-americano. Então são duas concepções de, é, é, diferentes. não é? Claro que cada uma delas, vocês vão de concordar comigo, Vai trazer ou vai priorizar temas diferentes. Quer dizer, para o uh, governo Trump, o comércio era um tema central. Proteger a economia norte-americana é uma questão central. Para o Biden, a questão ambiental é uma questão central. Porque ele vê, o governo dele vê, dentro de uma perspectiva mais eh, eh, dos Estados Unidos sendo um líder eh, global, né, exercendo. Uma liderança global. Vamos em frente. Ah, chegamos aqui a mais uma questão. tá? Vamos novamente, eu voltei aqui para chamar a sua atenção. A gente vai ser bem didático, depois a gente vai acelerando, tá? Porque o meu objetivo não é só o conteúdo. Meu objetivo também é que vocês dominem a prática e o exercício. Inclusive nas próximas aulas eu vou dar uns minutinhos para vocês responderem a questão. Tá legal? Porque mensurar o tempo é importante. Uma estratégia de prova importante se dá em relação ao tempo. Isso a gente vai trabalhar com calma, a gente vai ter muitas aulas aí pela frente. Tá? Então vamos voltar aqui a à... questão. Vamos lá. Essa questão é uma questão. A gente, sempre, quem, quem entrou, é, depois está vendo eu comentar a primeira questão, presta atenção que sempre vai ter aqui, ou em cima, ou, ou, ou aqui do lado esquerdo, uma tabelinha, tá? Com uma convenção que eu planejei especificamente para vocês, tá? Para que depois vocês possam rever a questão, vocês possam pesquisar, tá? Aqui tem o um tema, é o tema 1, um, é né? O número da questão é a questão 16 da prova de 2013, fase 1. Tá? Sempre eu peguei as questões é, colocadas né, pela manhã. Vejam aqui, essa questão é diferente daquela que eu expliquei. Tá? Em que aspecto ela é diferente? Em dois aspectos. Primeiro, ela não tem contexto. O enunciado dela. É o contexto e o comando numa única é, num único período. E ela também, eu fiz questão de colocar né, esse, essa questão aqui, porque a gente não sabe, de repente pode ter uma alteração. Essa questão, prestem atenção, é para você marcar a opção correta. As últimas provas têm sido uh, integralmente para você identificar se a sentença está certa ou está errada. Quatro sentenças, se elas estão certas ou se elas estão erradas. Mas essa daqui é uma de uma prova mais antiga, é 2013, e vocês vão encontrar provas em que vocês vão ter esse tipo de questão e também do outro tipo de questão. Para a gente estar tá preparado, vamos, claro, fazer mais questões do certo ou errado, mas também não vamos é, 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 negligenciar esse tipo de questão. Tá? Até porque, presta atenção, na prática você vai colocar do lado se está certo ou está errado. Só que essa daqui só tem uma certa. Só tem uma afirmativa correta. Vamos fazer com calma? Então, essa é a questão 16 da prova não é, de 2013. Ela só tem uma opção correta. Considerando os conceitos e paradigmas, considerando os conceitos e paradigmas teóricos, que é o tema que a gente está estudando na aula 1, né? Empregados na análise das relações internacionais, conceitos, categorias. Sidney dá um exemplo de conceito: poder, Estado, né? ordem bipolar, ordem multipolar. A gente usa esses conceitos para entender, compreender as relações internacionais. A partir desse contexto, Indique a opção correta. Vamos em cada uma para a gente ver qual é a correta? Vamos lá. Letra A. Embora suas origens remontem à antiga, à, desculpem, à antiguidade clássica, como se verifica especialmente na obra de Tucídides. Que voltou a, a, agora né? a Tony, eu li recentemente um livro, eu vou indicar para vocês, em que ele pega a Guerra do Peloponeso, né, o livro do Tucídides, e compara o conflito entre a China e os Estados Unidos. Um livro bem interessante, eu vou ter a oportunidade de uh, falar com mais detalhes né, sobre esse livro. O realismo estrutural se projetou uh, ao ter reiterada ao ser reiterado na obra de Morgental, Morgental foi um pensador do pós Primeira Guerra, Segunda Guerra, que construiu e levou inclusive as teorias, os conceitos do realismo para a Academia. Então ele é um autor contemporâneo. Mas o que a questão? Está, essa alternativa está dizendo. Mas essa visão realista ela já está lá numa obra da Grécia Antiga, né? que é a Guerra do Peloponeso, o livro do Tucídides. A Hans Morgenthau aplicou os conceitos realistas para entender a Guerra Fria. A sua, a sua utilidade no exame da influência do processo decisório da política externa nas interações entre os estados. Vamos ler de novo essa parte? Vamos ler desde o início. Embora suas origens remontem à antiguidade clássica, como se verifica especialmente na obra de Tucídides, o realismo estrutural só se projetou ao ter reteirada né, na obra de Hans Morgenthal publicada durante a Guerra Fria. Está certo até aqui. A sua utilidade se dá aonde? No exame da influência do processo decisório da política externa nas interações entre os Estados. Então, na verdade, ele está pedindo aqui... Para a gente dizer se essa questão está certa ou errada a partir do conceito de realismo, tá? vamos lá. Quais são as características principais da teoria realista do Tucídides e mesmo do Morgenthau? Estado, preocupação central com segurança, equilíbrio de poder, protagonismo do Estado. E aqui está dizendo o quê? processo decisório, portanto ênfase nos estadistas e nas interações entre os estados essa parte final está errada porque ela está mais ou menos pegando a definição de liberalismo e misturando com a definição de realismo. Essa tá errada gente não é a letra A Após a Guerra Fria, vocês lembram que a gente abordou né, no mundo pós-Guerra Fria a agenda, os temas, cujo desfecho representou desafio à interpretação das principais correntes das relações internacionais? Né? Eu, eu falei para vocês: ó, a ordem internacional se tornou muito complexa. Nós temos um sistema internacional muito heterogêneo, novos temas, novas agendas, a questão ambiental, a, a, a questão das minorias, do feminismo, dos direitos humanos, mesmo né? a mesma questão das empresas midiáticas, a, a emergência das tecnologias, a, a quarta revolução industrial. Né? Vamos ver o que ele está dizendo. Voltando aqui à questão. Após a Guerra Fria, cujo despecho representou, um representou um desafio, vocês concordam? Porque o realismo e o liberalismo eles ficavam muito limitados a uma certa é, ordem né, de é, temas concern, é, concernentes à Guerra Fria, né, que não se encaixavam com as mudanças que estavam surgindo. O consultivismo fortaleceu-se. Como paradigma de interpretação dessas relações. O que, que ele está dizendo? O construtivismo ele se fortalece na medida que no mundo pós-Guerra Fria nós temos realidades diferentes daquelas do mundo da Guerra Fria. Essa daqui, que tudo indica que ela está certa. Mas eu não vou fechar a questão porque a gente tem pelo menos mais três, tá? Vamos ver, eu não peguei nada errado nessa questão, tá? Eu estou fazendo em tempo real com vocês. Emprega-se o conceito de política internacional, equivalente ao de política externa? Opa, política internacional e política externa é a mesma coisa? A gente sabe que não. Política externa é uma política pública, levada no ambiente internacional, desencadeada por... Uh, agências e atores estatais, predominantemente, em referência à interação das grandes potências entre si, reservando-se o conceito de sociedade internacional para referência à interação entre grandes potências com as organizações internacionais. Veja, a sociedade internacional. É a, o conjunto de relações entre vários estados, entre os estados que compõem o, o sistema internacional. Essa, na verdade, eu diria para vocês que essa C é uma confusão conceitual só. Ela tá toda errada, né do começo ao fim. Você já poderia descartar ali, quando ela diz que política internacional equivale à guerra fria. Quer dizer, equivale a semelhante ou a mesma coisa que... A, a, a política externa, ela já está errada. Né? Então, por enquanto, a letra B a letra B é a única correta. D. O debate entre neorealismo e neoliberalismo institucional marcou os anos 60, especialmente devido à influência das teorias cibernéticas, que empregavam os conceitos neorealistas na formulação da política externa da União Soviética. Gente, nós vamos estudar isso com calma, mas a política externa da União Soviética, dentro do âmbito da Guerra Fria, ela era uma política substancialmente realista, não é? de equilíbrio de poder, ênfase na questão da segurança. Então, só esse finalzinho, vamos, vamos dizer que você está em dúvida se de fato isso aconteceu nos anos 60, mas você sabe que a política externa. É, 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 é da União Soviética, era substancialmente uma política realista. Então, essa daqui também está errada. Vamos ver a letra A? Desculpem, a letra E. Então, a letra A está errada, a letra B ela está certa, a letra C, a gente chegou à conclusão de que ela está errada, a letra D também, vamos ver a letra E. Tá? Mas essa questão é uma questão relativamente fácil, embora ela tenha lá no meio umas pegadinhas com coisas difíceis. Puxa, se teoria da cibernética, mas espera aí, União Soviética, política externa, política cibernética, será que ele não está querendo dizer corrida espacial? Mas isso não tem nada a ver, né? Então está errado. A interdependência complexa, é Joseph Nye, né? é, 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 entre outros, né? É, diz o seguinte, a interdependência complexa surgiu como paradigma da análise das relações internacionais por influência da teoria da dependência. Gente, teoria da interdependência é uma teoria que surge no mundo acadêmico norte-americano, principalmente né, por Kel Heine e, e, e por Joseph Nye, naquele ambiente. A teoria da dependência é uma teoria... Né, que nasce no âmbito da América do Sul, um dos maiores é, é, autores da teoria da dependência é o Fernando Henrique Cardoso. São duas teorias diferentes, são duas teorias que podem até ter um diálogo, mas a teoria da, da interdependência não nasce da teoria da dependência. São duas confusões. Né? Então, essa daqui também está errada. Tá? Então, veja, é muito importante você. Ler. Leia com calma. Sublinhe as partes principais que estão lá no comando, né? que muitas vezes o comando e o contexto estão juntos. Como aqui. Sublinhando lá, o teu próximo passo é ler e sublinhar lá nos itens. Identificando-se a coerência entre o item e o enunciado. A gente vai treinar muito essas questões, tá? Mas vocês vejam, tá? Eu também, novamente, chamo a atenção de vocês. Vocês dificilmente vão encontrar esse modelo de questão. Vocês vão encontrar o um modelo de questão do certo e errado, tá? Que se vocês me perguntarem, Sidney, é mais fácil ou mais difícil? Depende. Eu diria que, do ponto de vista técnico, ela vai ser mais é, é, é elaborada, né? Era uma questão construída, né? Com a possibilidade de tendo ali um enunciado, outras questões corretas, né? Mas isso eu vou explicar com calma. Hoje é só nossa primeira aula, a gente vai é, bem, bem é, devagar. Vamos já? Eu sei que todo mundo vai passar da primeira fase, né? Então vamos já começar a pensar. Nas outras fases, né? na, especialmente na terceira, eu estou trazendo para vocês mais um tema relacionado ao assunto da aula de hoje que vocês podem encontrar na terceira fase. Né? Vamos lá, o tema que eu escolhi. Com base em temas e questões da, uh, da atualidade, como por exemplo a crise provocada pelo coronavírus. Forçando a, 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 a ênfase, né? em que eu, eu acredito piamente que nós teremos algo tanto na primeira quanto na terceira fase sobre esse tema. Pense sobre como o conteúdo de, é, desses debates podem abrir horizontes para enfrentar os desafios que estão por vir. Principalmente o terceiro debate, né? que traz questões. Bem, é, bem contemporâneas. Tem ótimos livros de relações internacionais de teorias. Né? Esse aqui é um dos menor, melhores, tá? Que é o livro do do Nizar é, Messari e João Pontes Nogueira. Recomendo muito para vocês. Eu vou agora lá no nosso chat. E é, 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 dá também um tempinho para vocês tomarem, um tempinho muito curto, tá? Dois minutinhos para vocês tomarem uh, uma água e eu vou conversar com o nosso pessoal lá do chat. Então, voltando. Oi, gente, é, é, o pessoal que está. Voltando o pessoal do, do chat, estou muito feliz com a participação de vocês, perguntas muito interessantes, muito inteligentes, tá? O conhecimento, eu vou usar uma metáfora de um cientista que ganhou o prêmio uh, Nobel, né? O conhecimento é como uma parede que a gente vai construindo, tá? E o nosso conhecimento, nosso crescimento pessoal é assim. E essa parede nunca está pronta, né? Então eu sou uma uma, eu dou referências. Vocês vão muito mais longe do que eu. Vocês vão colocar os tijolos do, uh, do conhecimento e erguer uma, uma parede cada vez mais sólida, cada vez mais, mais firme, né? Então, uh, sejam muito bem-vindos e bem-vindas, bem tá? E a gente vai, vai não crescendo. Acho muito importante essa parte da aula, da gente trabalhar as questões. Porque eu, eu tenho a oportunidade, inclusive, de falar sobre outros conteúdos, né? E como eu falei para vocês... No final dessa história, no final desse ciclo, vocês vão. Para a gente ter êxito, não só nesse exame específico, em qualquer exame, a gente tem que ter confiança. E essa confiança não pode ficar só aqui. A gente tem que passar essa confiança para a prova. Como é que a gente consegue isso? Com técnica técnica de como eu vou resolver aquelas questões. Estou trabalhando inicialmente com as questões objetivas, depois eu vou trabalhar com as questões dissertativas. A gente vai fechar todo o ciclo. Vamos em frente? Volto lá para a nossa última parte da aula ah, síncrona. Voltei, voltei para a gente continuar aqui com a nossa aula é, síncrona né lembrando que nossa próxima aula síncrona será na quinta uh, no mesmo bate-canal no mesmo horário eu quero contar com vocês aí tá legal sábado também a gente vai ter uma aula na parte da tarde mas no, na, na quinta é, eu eu informo vocês tá vamos em frente vamos lá eu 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 eu, eu quero fechar o nosso encontro de hoje, eu sei que vocês já dominam, já estudaram sobre as teorias, né? mas inclusive para a gente ver como essas teorias caem na prova, né? como é que elas são abordadas na, na, na prova. Tá? Então vamos, vamos em frente. Idealismo, realismo, marxismo. Vamos ver essas três, três teorias. Das relações internacionais. As teorias respondem a desafios e movimentos concretos que se colocam às sociedades com a emergência do Estado moderno. Então, a teoria é uma forma de compreensão. Gente, a política internacional, as relações internacionais, não é uma ciência exata. Mas se constitui uma disciplina, isto é, um conhecimento cientificamente orientado. Um conhecimento com categorias e conceitos que te permite uma compreensão muito além do senso comum. Que te permite, portanto, compreender. Então, o teu primeiro exercício, você... Aluna, você é aluno, é compreender um fenômeno. Para compreender um fenômeno, você precisa de ferramentas. Onde estão essas ferramentas? Estão nas teorias elas vão te dar o horizonte dessa compreensão de uma disciplina academicamente orientada. Vamos em frente! Nós podemos, eu, eu gosto muito de colocar isso, inclusive, na primeira aula, tá? ter dois eixos analíticos, o eixo da cooperação e o eixo do conflito. Tá? Compreender uh, os fenômenos internacionais a partir desses, desses grandes eixos né, temáticos, tá? conflito, uh, cooperação e conflito. A teoria realista, por exemplo, é uma teoria com ênfase mais no estudo dos conflitos. A teoria idealista é uma teoria mais voltada para o eixo da cooperação. E todas as teorias que vêm, por exemplo, aqui o neorealismo, né? aqui a gente poderia colocar uh, uh, o próprio. É, é, neoliberalismo aqui, aqui o, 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 enfim, todos os, os desdobramentos dessas teorias que a gente vai ver nas aulas. E a teoria marxista, que é uma teoria que tem ênfase, não, de alguma maneira, essa daqui o protagonismo é sempre né, o Estado, aqui também o Estado, mas um ambiente de cooperação. Já o marxismo, ele vê a ordem internacional a partir da ideia de classes, não é? de, de conflitos, de lutas, é, de classe. O liberalismo. O liberalismo vai envolver o próprio idealismo, o vir a ser, né? o funcionalismo com as suas diferentes é, estruturas, o papel dos atores, e o liberalismo institucional né? com uma preocupação com as organizações internacionais. Vamos avançar. O realismo, a gente tem o realismo clássico, o neorealismo, neorealismo clássico. A gente vai pegar toda a tradição que passa por Tucídides, por Maquiavel, por Hobbes, por autores mais contemporâneos como Edward Hallett Carr, que também foi diplomata, não é? Ele foi serviu na União Soviética, na Rússia, na União Soviética, Hans Morgenthal né? e o neo-realismo uh, em Waltz. Né? E também uh, a gente pode colocar né, a própria teoria. Uh, dos jogos, que vai é uma das teorias mais interessantes, não só das relações internacionais, ela também é usada essa teoria também é usada até para entender a competição no mercado empresarial. Já o Marxismo ele vai focar em algumas categorias,. Tá? É muito pouco provável, que você veja na prova que caia na prova uma questão dissertativa sobre o, o marxismo a teoria do marxismo nas relações internacionais acho muito pouco provável né e muito pouco provável que esses conceitos como imperialismo teoria da dependência é, é, é mais comum cair não é o marxismo contemporâneo né o marxismo é uma teoria que embora não a gente não possa dizer que é uma teoria que desapareceu, mas é uma teoria que perdeu muito, muita força a partir das realidades, não é, do fim da Guerra Fria. Vamos aplicar e depois vem uma questão aí eu aprofundo mais cada uma dessas teorias. A partir de fatos e fenômenos Pense sobre a atualidade das teorias e suas aplicações para a compreensão da realidade contemporânea. Por exemplo, aqui pegando vários, uh, várias perguntas não é? É, que foram feitas, quais as teorias, a gente vai um pouco mais adiante ver o consultivismo também, quais essas teorias explicam melhor o momento em que vivemos. No mundo da pandemia ou no mundo da pós-pandemia, tá aqui. e aqui a última questão de hoje. Voltando, eu peguei uma questão uh, antiga de uma época em que na prova você tinha um misto daquelas questões em que você precisava, no comando, identificar a letra correta. Que era misturada com questões não é, de você dizer se o item está certo ou está errado. Eu peguei uma questão de 2010, portanto, uma prova antiga, mas que traz é, é, textos, contextos e referências muito interessantes. Vamos lá? Vamos, vamos ver essa questão? Vejam que novamente é uma questão, só lembrando quem pegou depois, aqui vocês têm todas as convenções que eu preparei exclusivamente para vocês, para vocês chegarem à questão e ao ano e à fase. Aqui nós temos o comando, né? Nós temos o contexto e o comando juntos. E aqui nós temos os itens. Você tem que ler cada um dos itens e dizer se ele está certo ou está errado. Vamos ler o contexto comando. A partir da perspectiva teórica realista das relações internacionais. Então vejam, é a teoria realista sendo avaliada. Eu não peguei nenhuma prova em que você não tivesse uma questão nessa linha. Você pegar uma teoria e o objetivo era aplicar o conceito, a definição dessa teoria, tá? Teoria realista, estado, segurança, equilíbrio de poder, ênfase na política, né? Entre outras. Vamos lá. As relações internacionais articulam-se fundamentalmente em torno. É, deixa, deixa eu só baixar aqui que a gente não está vendo a última. Pronto, vamos lá. Então, aqui está o comando. Mudou a cor, né? As relações. A partir da perspectiva teórica realista das relações internacionais, julgue certo ou errado. As relações internacionais articulam-se fundamentalmente em torno dos Estados. Está certo ou está errada? Está certa. né? Vamos para outra: as questões de defesa nacional ocupam topo da agenda diplomática dos Estados. Essa daí, gente, em tese, né, é uma questão. É a questão 31 da prova de 2010. Essa daqui também está certa. Vocês viram que eu fiz uma colinha antes, né? Puxa, então ele quer saber quais são as características da teoria realista. Né? Eu coloquei aqui equilíbrio de poder, é, segurança. Coloquei Estado, né? Aí vocês viram que a primeira fala sobre Estado, né? A segunda fala sobre defesa e segurança. Então, essas duas estão certas. Vamos ver a terceira. A cooperação. Opa, cooperação já é uma palavra que a gente associa mais a liberalismo. A cooperação entre os organismos internacionais e entidades transnacionais constitui aspecto central da consolidação de uma agenda de paz. E segurança. Gente, mas será que essa questão é uma questão que está dentro do escopo da teoria realista? Não está. Então ela é um corpo estranho aqui, ela está errada. Ela não tem nada a ver com o comando da questão, né? vocês lembram que eu que eu falei para vocês né tem essa deixa eu colocar aqui uma outra cor na caneta tá separando aqui aqui a gente tem o comando junto com o contexto né então a partir da perspectiva teórica realista então a questão ela é, ela é muito clara ali em cima é a partir da concepção teórica realista o que não for concepção teórica realista tá errado Está errado é aí, aí, uma coisa importante não que a sentença esteja errada, ela está errada porque aqui está pedindo a partir da concepção realista. Não é uma pegadinha porque o comando você deve seguir tá como um soldado segue uma ordem de um comando o comando é o principal. Tá, o comando e o contexto. E aqui diz claramente, a partir da perspectiva realista. Aqui é a perspectiva né, liberal. Então essa está errada. Ela pode estar tá certa dentro da perspectiva liberal. Mas ela tá errada dentro da perspectiva realista. Costuma-se invocar Tucídides e Hobbes. Sim, né? Os teóricos da guerra, os teóricos do poder como patrono das teses realistas. Tá certo. Que fundamentam a tradição realista. O que não se aplica a Maquiavel. Nossa, mas Maquiavel, não é? Ele é um dos principais teóricos do poder. O poder não é um tema da agenda realista é Nossa, que tá errada, né, gente? a questão não se aplica a Maquiavel considerado o pai da política moderna ele é o pai da política moderna e um considerado também um dos teóricos do realismo então a resposta correta é c c e e gente com o tempo nós vamos é, aperfeiçoando tá? eu selecionei essa questão porque ela é também professoral tá? ela aqui ela, ela, ela determina claramente é o seguinte candidato preste atenção no contexto e no comando siga rigorosamente o contexto e o comando tá? quando você define o que está no contexto e no comando você faz essa colinha como eu fiz aqui escreve assim a lápis né ó puxa é, teoria realista equilíbrio de poder estado poder é, guerra segurança o que está fora desse modelo está errado. Então, o gabarito dessa questão é, seria, seria esse, né? Eu encerro aqui a nossa parte síncrona e vou aqui porque eu já vi que temos uma pergunta assíncrona. A gente tem um novo encontro marcado, hein? Vai ser na quinta a partir das 19 horas. Eu espero vocês até lá e a gente continua, tá? Resolvendo mais questões com mais conteúdos e avançando pelo nosso edital. Forte abraço. Vamos lá, o pessoal do chat, professor, qual o ganho nas relações internacionais da China, Rússia e Índia em exportar vacinas para o mundo? Ótima pergunta. Ganham em duas perspectivas, tá? Aliás, eu poderia dizer em três, né? O disse colocar como Uh, vanguardas eh, técnicas e científicas, o que denota poder na quarta revolução industrial, poder científico e tecnológico, que se traduz em capacidade de influenciar outros atores, criar, inclusive, áreas de influência e dependência. Vejamos o Brasil. O Brasil fez uma opção errada de não. Uh, a fazer apostas nos insumos em desenvolver eh, outras tecnologias temos que importar insumos criamos uma dependência dessa importação eh, de insumos foi uma escolha né foi uma opção não é aumenta o soft power o poder de exercer influência não só sobre outros estados mas sobre as organizações internacionais notoriamente a ONU notoriamente a Organização Mundial da Saúde além de também ter ganhos uh, econômicos. Quero agradecer muito a vocês, o nosso horário aí já, já bateu. Quinta-feira eu espero uh, vocês, participem, façam questões, adorei as questões, questões muito inteligentes. Uh, valeu, uh, super a pena. Também deixo um abraço para vocês e volto na quinta, nesse mesmo horário. No sábado a aula é à tarde, tá? a partir das 14 horas. tá Segunda, quinta e sábado vocês têm um encontro, portanto, com a política internacional. Um forte abraço. <music> Oi, eu, eu terminei por hoje, tá? Vou fechar aqui o... Eu não consegui fechar, tá?